HN Net Fibra, HN. Terra firme, terra forte, de gente bonita e de valor, onde nasce a alegria e a grandeza do amor. Nas margens do sudoeste, na poesia desse chão, nasceu a força da cultura, do suor de cada mão. Nesse chão também brotou a flor e cresceu TV Catolé. TV Catolé, nossa história e tradição, pelos quatro cantos do mundo. Na TV Catolé a notícia chega ao povo num segundo. Itapetinga, região, um amor perfeito. TV Catolé, do seu jeito. Itapetinga, região, um amor perfeito. TV Catolé, do seu jeito. TV Catolé, Campeonato Municipal 2023. Apoio: Prefeitura de Itapetinga, Terra de Desenvolvimento. HN Net Fibra, o maior e melhor provedor de internet da região. Conecte-se já, 3261-1156. Pax Perfeição. Olá, você conhece a história de Itapetinga? No começo, aqui era tudo mato. Até que em 1916, um homem chamado Augusto de Carvalho resolveu criar um pequeno vilarejo em sua fazenda, que ficava em umas terras bem bonitas, mas ainda bem vazias nesse pedacinho da Bahia. Abriu a mata, onde agora é a praça que leva seu nome. Preservou apenas umas pedras brancas, que deram origem ao nome desse lugarejo, Itatinga. Ali, as casas começaram a ser construídas e a vila de Itatinga começou a ser formada. A vila, que tinha um rio farto, um capim bom e um solo bem fértil, começou a atrair gente de todos os lugares. Logo, lá do centro, onde hoje é o nosso comércio, novas construções iam surgindo. Hoje, a cidade cresceu, se desenvolveu, e o que não faltam são lugares incríveis para a gente conhecer. Pertinho de onde foram construídas as primeiras casas, agora tem a Praça Derry Valley, a Praça do Boi como muita gente conhece. Além de representar a nossa vocação de pecuária, a praça homenageia uma cidade da Califórnia com quem tínhamos um programa de intercâmbio. Andando mais um pouquinho, tem a rótula dos pioneiros, que homenageia aqueles que chegaram primeiro aqui. Campeonato Municipal 2023. Apoio. Muito boa tarde a todos que estão nos acompanhando aqui na TV Catolé, segunda Copa Virgínia Age. Hoje a voz está diferente de quem está fazendo a abertura aqui da transmissão. Aqui quem está falando é o Geraldo Ferraz, que costuma estar nos comentários, mas hoje com a ausência aí do nosso narrador titular, o Ailan Nízara, que está fazendo um estágio muito bom lá no Recife. Então aqui a gente deseja toda a sorte lá pro Ailan, todo o sucesso, que ele consiga ter um excelente desempenho. Então estou aqui tentando quebrar o galho, já peço desculpa a todos que estão nos acompanhando, mas vamos dar nosso melhor aqui e já acionar o nosso repórter de campo. Boa tarde, Carlinhos, o que você tem aí de notícia e informação nessa abertura da nossa transmissão? Geraldinho, primeiro eu gostaria de dizer que é com imenso prazer, né, que eu recebo hoje você aqui como o narrador principal na TV Catolé. Afinal de contas é uma estreia, né? Então é uma estreia que você tem também uma parceria que eu vou deixar aqui você mesmo apresente, né? O garotinho que está aí próximo a você. Mas é assim, boa tarde, gente, boa tarde a todos. Começa a partir de agora a decisão da Copa Virgínia Age de Futebol. E hoje tem Menino da Vila e Garotas
itapetinguense. Pois é, menina da vila do Pierre e garota itapetinguense do professor Maron, já tradicionalmente sempre nas finais. Então, realmente, uma grande partida acontece hoje. Lembrando que ontem, por incrível que pareça, a disputa da semifinal foi terminar quase meia-noite. Fato inédito no futebol aqui, né? No futebol de Itapetinga. Afinal de contas, as meninas que estiveram ontem disputaram com todo o brio. Não foram poucas horas, né? Mas mostraram que realmente estavam prontas para a grande decisão de hoje. Então hoje tem meninas da Vila versus garota itapetinguense. Geraldinho, apresente esse menino que está ao teu lado aí, o novo talento do comentário. Apresentar aqui quem está do meu lado, enquanto vai ter a entrada das duas equipes. Uma boa tarde especial hoje para meu irmão Gustavo Ferraz, que é um fenômeno do videogame, um dos melhores jogadores de FIFA aqui do nosso estado. E hoje vai estar aqui estreando nos comentários, fazendo a função que eu costumo fazer. Mas muito boa tarde, Gustavo. Se apresente aí para todos os telespectadores da TV Catolé. Boa tarde, Geraldo. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde também para todos os telespectadores. É um grande prazer estar aqui fazendo uma estreia num belo jogo que vai ser hoje, na final de duas grandes equipes. Aí, ó, Carlinhos, o rapaz tem voz, tem postura. Gilson vai querer contratar, não vai? Enquanto vamos tendo a entrada das duas equipes, de rosa temos aí as garotas itapetinguenses que vêm para a defesa do título. Lembrando que na primeira edição, no ano de 2022, a final foi em 8 de março de 2022. A garota itapetinguense venceu por 2-0 a equipe do Alfa e hoje retorna aqui. Na semifinal teve um empate aí por 0-0 com uma equipe de Itabuna. E como a garota itapetinguense tinha a vantagem do empate, avançou para a final. E do outro lado temos de uniforme preto, né, uniforme mais escuro, o time do Pastor Pierre, o time das meninas da Vila, que vem se desenvolvendo cada ano aqui na nossa cidade e conseguiu chegar na final desta edição. Venceu a sua semifinal por 6-0 contra a equipe de Macarani, então vem bem preparada, muito bem estruturada. A gente lembra que nas últimas edições de campeonatos aqui na nossa cidade, as meninas da Vila não chegaram à final e hoje tá aí. Aí é uma faixa com o nome da Copa Virginia Age 2023, com o símbolo da Copa, né, que já ficou característico desde o ano passado. E aí temos o arbitragem também comandando junto com as atletas. A gente vê ali o Jefinho, o Uriel, os demais assistentes. Então, com certeza vai ser um grande jogo, uma grande final. E nesse sol que não tá pouco não, viu? Itapetinga já é conhecida aí pelo calor. E num sol de meio-dia, meus amigos, as meninas vão ter que correr. Vão trabalhar muito forte aí para conseguirem resistirem esses 90 minutos e ver quem será a melhor no final para conseguir sair com o título. Gustavo, você tem algum destaque aí da garota itapetinguense para esse jogo? Temos aqui o destaque da garota itapetinguense, que é a Juliana. Jogadora muito habilidosa, tem grande destaque. Vemos aqui que as meninas da Vila venceram de 6-0 de Macarani, enquanto a garota itapetinguense passou pelo empate. Mas a gente sabe que o futebol não tem favorito, mas essa vida é pelo narrador. Isso aí, Gustavo. Agora vamos escutar o hino aí da nossa cidade. Itapetinga vibra, Itapetinga canta, porque teu povo é forte e quer vencer. E agora vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Música.
Virou Ipiranga as margens plácidas, e um povo herói do lado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio o nosso peito à própria morte. Ó pátria mãe, dourada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vivo, de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu famoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, és forte, pátria, luz. E teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras nuvens, teu Brasil, a pátria amada. Os filhos desse sol, és mão, gente, pátria amada, Brasil. E aí, essa pessoa? Então encerramos os hinos aí da nossa cidade, Itapetinga, e o hino do Brasil. Enquanto as atletas se cumprimentam, passar as escalações da primeira aqui da garota tapetinguense, temos número 12, goleira Andressa, time do Marom, vai ser no 4-4-2, então na linha de 4 atrás, 2 para Poli, 4 Brenda, 17 Samile e 20 Bianca. No meio campo, 5 Pisca, 6 Laila, 8 Rafa e 7 Nandinha. E no ataque, a dupla de ataque será 10 Juliana e 11 Vanessa. Meninas da Vila vem a campo com 12 Van, o esquema é o 4-5-1, então Duda, Suzy, Duda número 2, Suzy número 3, 4 Marielle e 6 Giovana. As 5 meio-campistas, 5 Patrícia, 8 Leliane, 14 Laura, 13 Cidiane e 8 Eliana. E como atacante isolada, 10 Aissa. Esse é o esquema aí, e as meninas escaladas pelo Pastor Pierre. Já o Carlinhos entrevistará jogadoras das duas equipes. A gente vê ali elas fazendo os últimos ajustes, né? O time da garota tapetinguense tirando a sua foto ali com a faixa. O time das meninas da Vila já posicionada também para fazer aquele post no Instagram. Lembrando que as duas equipes têm suas páginas. Até o Gilson entrou ali na turma da garota tapetinguense, que a gente lembra mais uma vez que é a atual campeã. Para quem não sabe, a garota tapetinguense é a primeira equipe de futebol feminino aqui da nossa cidade. Ela existe desde 1984, então já tem diversos títulos aí, é bicampeã baiana, bicampeã municipal, campeã do Nordeste, campeã regional. Então o currículo da garota tapetinguense é muito extenso. E do outro lado, as Minas da Vila, fundada recentemente, em 2019, trabalho mais curto, já foi semifinalista de campeonato municipal, da Copa Virgínia Age, já ganhou campeonatos fora da nossa cidade e revela inúmeras jogadoras. Aí a base do futebol feminino, o Pastor Pierre já teve parceria com o Lusaka, equipe aqui baiana do futebol feminino. Hoje em dia ele opta por fazer diversos testes e já tem jogadoras no Bahia, no Vitória, em equipes de outro estado. Então é um trabalho que vem se desenvolvendo a cada ano e a gente tem vários destaques da nossa cidade. Já vai começar a final, tem naquela reunião, né, a última oração ali, os últimos comandos de ambos os técnicos que conhecem muito bem e trabalharam. O Carlinhos já está ali posicionado. Pode entrevistar aí, Carlinhos. Senta muito bem todas essas meninas aqui. Então, Mariana, bom dia, quase boa tarde, né? Fala pra gente aí da emoção que chegar a estar aqui junto com essas meninas que hoje estão na final da segunda Copa Virgínia de Futebol. Nossa, é meu primeiro ano, mas estou me sentindo completamente como estreante, né? Estou muito feliz, emocionada e muito feliz mais ainda por saber que eu estou fazendo parte, podendo contribuir de alguma forma para que isso aconteça. Tá certo, muito obrigado, tá? Felicidade para você, parabéns por tudo. Tá? Obrigado, Mariana. Meninas da Vila. Valeu. Pois é, vou chamar...
sem entrevistar essas meninas, viu? Mas beleza. Nós vamos chegando aqui, próximo, viu? É, na partir que for aproximando, você pode ir chamando aí que eu passo a palavra. Mas a gente tá vendo aí a presença aqui do público também no estádio, tem uma quantidade significativa devido ao horário. E acho que até pelos áudios aqui da transmissão dá para escutar como a torcida tá apoiando as duas equipes, garoto tapetinguense, meninas da Vila. Galera tá aqui no cercadinho, como é conhecido, né? Que tem uma quantidade de sombra maior, já que meio-dia aqui, pra assistir um jogo no Primaverão não é mole não, viu? Porque o sol pega e já no horário de almoço também. Então é bem complicado, mas o pessoal tá aqui e não abre mão de apoiar o futebol feminino, que a cada ano cresce e é importante demais essa visibilidade, esses campeonatos. Provavelmente no decorrer do ano deve ter a Copa Municipal Feminina. Já tem mais um aí da Minas da Vila, né, Carlinhos? Pode ir. Isso. Final, agora realmente o bicho vai pegar. Vai pegar, tem que pegar, né? Final sempre é assim, vai ser fogo. Tamo aí pra ganhar. A equipe tá pronta? Tá prontíssima. A gente tá muito bem, graças a Deus veio muito bem nessa torneio, né? Copa. E tamo aí, com fé em Deus, se Deus quiser a gente vai sair campeão daqui. Boa sorte, vai lá. Pois é, vai começar o jogo aí, Geraldinho, Gustavo, é com você também, viu? Valeu, Carlinhos, tivemos aí as palavras da camisa 10, a Aissa, da Minas da Vila. A gente já vê a garota tapetinguense posicionada para dar o pontapé inicial. Autoriza o árbitro, o Uriel, que está apitando o jogo. A Aissa deu o primeiro toque. O time da garota tapetinguense começou com ela, não apitou por já chutar a bola para frente, prefere trabalhar. Temos aí a camisa 4, a Marielle, trabalhando. Voltou na goleira, goleira 12, a Van. Aliás, estou falando as meninas da Minas da Vila, que é o time da garota tapetinguense, né? A Samile que tocou e tocou virando de rosto ali, né? Deu um tapa estilo Ronaldinho. Passou para a camisa 20, a Bianca. Passou aqui pelo corredor. Afasta aí a meio campista do time da Minas da Vila. E a torcida apoiando sempre. Camisa 6 aqui, a Laila, que atua tanto pelo lado esquerdo quanto pelo meio campo. Acabou parando ali o Uriel, deu falta. E posse de bola para Minas da Vila. Camisa 2, Duda, já posicionada. Vai tentar achar alguém lá dentro da área, mas olhou pro lado, segurou, teve uma aproximação, chutou para frente, afasta meio campista ali da garota tapetinguense. A Brenda conseguiu ter a posse, mas a gente vê ali a Giovana trabalhando, avançou. Tentou um passe ali pela esquerda, mas não conseguiu. Aí se encostou e vai para dentro, puxou a marcação. A Duda passou aqui, já dando a opção pelo lado direito. Voltou na Giovana, time da Minas da Vila tendo a posse de bola e tentando trabalhar. Mas a defesa da garota tapetinguense está muito bem posicionada. Afasta ali, conseguiu recuperar a posse de bola. A camisa 10, Juliana, uma das mais experientes aí da garota tapetinguense, tentando, mas errou o passe. A Giovana, que está tendo uma participação muito forte nesses primeiros minutos, já avança pelo meio, tenta trabalhar, errou o passe, a pisca conseguiu interceptar, recebe aqui a Duda, tem espaço, tem opção de passe, já trabalhou no meio campo da Minas da Vila, que busca a Aissa, mas não chegou. A defesa também está bem posicionada, lateral aí para o time da Minas da Vila. A Duda vai fazer a cobrança, pede que encostem, né, e recebeu ali, mas não conseguiu dominar. Pisca tentou, mas passou. Temos aí a Laura, deu um drible ali, jogada de efeito. Duda recebeu, tem espaço, conseguiu, voltou na goleira. A Van recebe, estoura para frente. A gente lembra que na edição do ano passado, a goleira Thaísa era a goleira do Alfa e em duas infelicidades que ela teve, acabou custando o título pro Alfa e a garota tapetinguense foi campeã. Vamos ver se as goleiras hoje estão mais preparadas e atentas no jogo. A gente já viu dois erros aqui
e até então conseguiram se dar bem, né, com a bola nos pés. Vamos ver no decorrer do jogo. E lá vai a Giovana tentando avançar. Sofreu ali um escorão, mas só foi lado a lado, lateral para a garota do Tapetiguense. Poli cobrou, mas errou. Saiu lateral para Minas da Vila. Início de jogo, Gustavo. Posicionamento aí das duas equipes, seguindo o padrão que foi passado nas escalações de 4-4-2 para o lado da garota do Tapetiguense, 4-5-1 para Minas da Vila. A gente vê só a Aissa ali posicionada na defesa da garota do Tapetiguense. Você acha que é um bom esquema, você que entende muito dessa parte tática aí, graças ao FIFA? O time das meninas da Vila está buscando a ligação mais direta ali na Aissa. E precisa trabalhar um pouco mais a bola, usar mais as laterais para buscar o passe, para não ficar muito previsível. A garota do Tapetiguense trabalhando bem a bola. Está um jogo bem truncado ali no meio. Então o que vai custar aí nesse jogo é a forma que elas vão trabalhar, achar espaço na defesa das adversárias e conseguir finalizar, que a gente ainda não teve, né? Tá no início do jogo. Mas aqui, ó, a garota Tapetiguense bem posicionada, a camisa 20 tentou trabalhar ali a Bianca. Ela agora tá passando mais pro meio, né? A Laila tá caindo mais pelo lado esquerdo. Falta ali pra garota Tapetiguense, que tem oportunidade na bola longa ou trabalhar mais curto. A gente já tem ali a aproximação da camisa 17, Samile. Zagueira chutou para frente, fácil para Meninas da Vila interceptar, colocou a bola no chão, mas a Pisca conseguiu. Lá vem tentativa de ataque, né? Vinha do lado da garota Tapetiguense, mas passou. Uma truncada ali no meio, falta das Meninas da Vila, oportunidade mais uma vez aí para a garota Tapetiguense. Camisa 8, Leiliane, sofreu um rapa ali, segunda falta pro lado da garota do Tapetinguense. Bianca na bola parada, canhota e vai tentar lançar lá dentro. Chutou, mas foi interceptada. Não deu nada, o Uriel mandou seguir. Recebeu aí a Laura, trabalha com a Duda. Duda na Laura de novo. Laura tem espaço, procura a melhor opção. Tentou, mas não conseguiu. Mão, toque de mão. Falta aí para Meninas da Vila, que tenta trabalhar a bola, né? Mas acaba que um atacante só limita muito avançar entre as linhas da garota Tapetinguense. E aí tá tendo que usar mais da bola longa. A Samila ali muito esperta, né? Conseguiu afastar. Duda mais uma vez vai fazer a cobrança de lateral. Procura a melhor opção. Joga pra frente. Domínio ali da Rafa. Afasta mais uma vez a Laila ali. Patrícia tenta a virada de jogo, mas estava marcada. E posse de bola fácil e recuperada mais uma vez para a garota Tapetiguense, que tenta sair com ela no chão. Boa saída ali da lateral direita, que vai construindo ali. A gente já vê a Vanessa recebendo. Tenta ligar na Juliana, mas a Juliana não estava onde a bola foi, né? Mas a garota Tapetiguense não para na marcação, tenta. Meninas da Vila mais uma vez sai com a bola, busca espaço, trabalha, mas não foi possível. Carlinhos, como é que tá o Maron e o Pastor Pierre aí na beira do campo? E é assim que funciona o jogo, né? O jogo realmente está muito truncado. Vou voltar a falar, porque agora que eu recebi o áudio, viu? É o seguinte, o professor Maron está desse lado aqui, mais tranquilo. Já o Pierre está mais do observador, correndo mais. Lembrando que quem está apitando o jogo é o Uriel. E tem de um lado Edivaldo e do outro o Ellison. Beleza, Carlos. Já estou... Detalhe 2, Geraldinho. Diga aí, Carlos. Aissa é o nome da jogadora, viu? É da camisa 10 da Meninas da Vila, né? Escanteio aqui pro lado da garota Tapetiguense. Bola parada que pode gerar perigo e a primeira finalização do jogo.
não teve ainda as goleiras, cruzamento, afasta a defesa da Meninas da Vila, recua de novo, oportunidade de cruzamento, tentou mais aberto, mas afasta a defesa, não tem ninguém da Meninas da Vila no campo, no meio campo, para frente. Samili tenta trabalhar, erra o passe, recuperação que pode gerar uma transição ofensiva para o lado da Meninas da Vila, mas a execução não foi das melhores. Posse de bola aqui no lateral para a garota tapetinguense. O Jamerson mandou aqui, né? Vanessa no jogo, professor. É, Vanessa, uma das atacantes da garota tapetinguense. E a gente já vê reclamação ali no lateral. Muriel acabou marcando ali e não foi da maneira que as jogadoras da garota tapetinguense acharam melhor. Posse de bola para Minas da Vila. A gente está tendo também aqui, ó, Gustavo. Professor Dinda assistindo a transmissão. E já me cornetando já. Manda um abraço aí pra professor Dinda que tá aqui nos assistindo. Isso aí. Juliana, volta. Diga aí, Carlos. Você esqueceu de informar a idade do comentarista aí? Ah, é. O comentarista que tem 14 anos aqui e tá fazendo a sua estreia. Uma tirada ali da Meninas da Vila gerou vários aplausos aqui da arquibancada. Mostrando raça, garra e atenção na marcação, né? Juliana tenta o passe, acertou aqui no meio-campo para Nandinha. Nandinha trabalha na pisca, pisca, deixa na pole. Pole foi interceptada pela Giovana. Pisca de novo, trabalha na pole. Lado direito está sendo um ponto forte da garota tapetinguense, mas foi interceptada ali pela Rafa, jogadora número 8 da equipe. Aliás, a Leiliane, jogadora número 8 da Minas da Vila. Lateral para a garota tapetinguense. A Poli está esperando ele a bola, né? Os gandulas não estão trabalhando daquele lado do campo. A goleira Van, que teve que lançar a bola lá. A Poli já vai fazer o arremesso. Tem a opção da pisca, tem a opção da Nandinha. Cruzamento na área. Ficou fácil para a goleira Van, que já tenta a ligação direta na Aissa, mas foi interceptada. O time está muito ali, aquele posicionamento da Aissa, Gustavo, está prejudicando demais ela, porque está isolada, né? Verdade. Esse esquema prioriza mais a marcação. Podemos ver que a marcação está bem postada. Garoto tapetinguense conseguindo trabalhar bem a bola, mas não está conseguindo aquela infiltração. Então, esse esquema prioriza mais a marcação, mas lá no ataque fica com poucas opções. É, e no contato ali, acabou levando um pouco a pior a Brenda, né? Já se levanta e se recompõe. A gente tem a participação aqui da Isadora Amorim Gonçalves. Vamos que vamos, meninas da Vila. Futebol de cria aqui, coloquei emoção nessa narração aí, velho. Rapaz, eu tô tentando aqui dar o meu melhor, mas eu sei que não tá das melhores, tá bem ditada, mas é aquela coisa, né, que cada um na sua função, o importante aqui foi ter mesmo a transmissão. E o nosso produtor já tá aqui dando aquela olhada. Mas vamos lá. Posse de bola, aliás, teve uma parada técnica aqui devido ao calor, né? São 12h30 aqui e é necessário, é importante ter essa hidratação. Enquanto o jogo está parado, vou até perguntar sobre esse esquema, Gustavo. Se quando você está jogando mesmo no FIFA e o time está ganhando, você usa essa 4-5-1 para segurar o resultado? É um bom esquema a partir ali do a maior prioridade do segundo tempo para segurar mais o jogo, fazer aquela verdadeira cera, que é um bom esquema bem postado, com só uma jogadora no último terço do campo e ajuda bastante a segurar o jogo. É,
quem não sabe aqui, Gustavo, que é meu irmão, recentemente foi campeão de um campeonato de FIFA, já tem outros aí pra disputa. Então, o moleque é um fenômeno aqui. Hoje ele tá na minha função de comentarista. A gente tá escutando de fundo aí a conversa das meninas da Vila, a instrução do pastor Pierre. Não precisa você. A esquerda é minha, a direita é dela, mas eu preciso você vir. É isso que ele faz comigo. Você tá dizendo que tá caindo, né? Não caia! Não caia pra lateral! Outra coisa, ela não vai ganhar uma bola no ataque porque ela tá no meio das duas zagueiras. Ela não ganha uma bola. Você entendeu aí, né? Tá. As meninas estão tentando se organizar. Estão vendo que. Estavam falando de Aissa, viu? É que a Aissa tá muito isolada lá na solitária, frente. Isso. E não tá conseguindo fazer o pivô, não tá conseguindo. Disputar com a Brenda e com a Samir, porque realmente está muito difícil. O pastor Pierre optou por ganhar no meio campo, mas está sem número de jogadoras no ataque. O Dinda até brincou aqui, Gustavo, falando que como narrador eu sou um ótimo comentarista. Mas é porque realmente minha função é essa, né? E a narração não é o meu forte, não é também o que eu tento aprimorar, mas... Se tava precisando, a gente tenta aqui da melhor maneira. Diga aí, Carlos. Você tá muito bem, segue caminho. Valeu, Carlos. A Juliana tenta ali, após receber o lateral da Bianca. Procurou o passe, tocou bem na pisca. Pisca passou duas defensoras ali. Juliana tenta o primeiro chute, encaixou a van. Muito fácil a finalização, mas a gente já viu agora... A primeira tentativa, né, Gustavo, de finalização do lado de uma das equipes, coisa que a gente foi a primeira vez nesses 13 minutos do primeiro tempo. Sim, a camisa 5 ali da garota tapetinguense está conseguindo rodar bem o jogo. Achou o passe ali na Juliana, que tentou arriscar de fora da área, mas a Van conseguiu fazer a defesa. Verdade, a gente já tem participação mais uma vez aqui do Jamerson, dizendo que a Vanessinha da equipe da Garota Tapetinguense é diferenciada e coloca no jogo. No momento em que teve falta para meninas da Vila, já vamos ter mais uma cobrança, a primeira de maneira ofensiva do time de meninas da Vila, que pode chegar aí mais uma vez no ataque, já que com o posicionamento da Aissa está bem complicado. Laura na bola. Vai fazer o levantamento, cruzou, vamos ver o que que sai, Aissa, saiu bem aí a goleira Andressa, e a garota tapetinguense não afasta, vai na bola no pé mesmo, transição defensiva muito bem articulada, tentou o lançamento para Vanessa vai sair cara a cara com a goleira, recuperação da Giovana, passou a Vanessa, finalizou para fora, passou à direita da goleira Van, que só observou. Mas o jogo melhorou, hein, Gustavo? Finalização dos dois lados e uma transição rápida aí feita pelo time da Garota Tapetinguense, pegando a defesa desprevenida da Minas da Vila e deixa o jogo mais interessante pra gente acompanhar, né? Exatamente. Começamos a jogada com a bola parada lá da equipe das Minas da Vila e a goleira Andressa conseguiu tirar e a Laila conseguiu. Teve um bom contra-ataque, continua aí. Lá vem a Juliana, tá no mano a mano, já dobrou a marcação. Tentou passar, foi interceptada, brigou, conseguiu ficar com a bola. Trabalha atrás, recebe a Rafa. Rafa procura a opção, Bianca recebe, devolveu na Rafa. Rafa conseguiu chegar, falta. Chegou jantando ali a meio campista do lado da Meninas da Vila. Vi que a disputa seria forte, a gente está vendo no replay a pisca tentando ali uma opção, né? Foi na finalização da Juliana, defesa da Van, mas estamos vendo aí que o drible é um dos recursos, mais uma vez aí o lance da Aissa, saída segura aí da goleira Andressa, mas o drible é o que vai fazer essas serem quebradas. Então, importante que ele aconteça também nesse jogo. Exatamente. Com isso, pode ter faltas também. Pode fazer um gol nas bolas paradas, que
que é uma chance muito perigosa aí para a equipe da Garota Itapetinguense. É, e bola parada, Juliana já está posicionada para fazer a cobrança. Atenção, Juliana cobrou, passou longe aí. A goleira Van só acompanhou. E a gente tem mais participação aqui. Andréa Queiroz, Estela do Garoto Tapetinguense, joga muito. Cadê Vanessinha? Tá dando a Thaís Cerqueira. Ô, Carlinhos, a Vanessa que tá na relação aqui, ela confirmou como titular no jogo? Vai confirmar ali essa informação que a galera tá perguntando. Alex Lima, eu acho que eu sei quem é. Parabéns pela transmissão, sou de Itabuna, estou aqui no estádio acompanhando também pelo YouTube. Ah não, Alex, confundi aqui, mas muito obrigado, Alex, por estar nos acompanhando e prestigiando aqui a TV Catolé e essa segunda final da Copa Virgínia Arge aqui do futebol feminino de Itapetinga. Mileide Mila, que crueldade colocar essas meninas para jogar nessa lua. Pois é, o sol aqui não tá brincadeira não. A gente que tá na cabine aqui na sombra já tá sentindo calor, imagina as meninas correndo. Lançamento ali da defesa da Garota Tapetinguense, intercepta ali meninas da Vila, vai pra cima, tentando achar espaço na defesa das meninas da Vila, mas muito bem postada, como o Gustavo disse, o 4-5-1 privilegia o sistema defensivo. Pisca, recebe, trabalha aqui na camisa número 8, a Rafa. Rafa busca a Juliana, mas não vai chegar. A goleira Van posicionada, encaixou e já saiu com a bola aqui com a Duda. Duda avança, procura a melhor opção. Tentou achar a Aissa, mas não conseguiu. A Bianca está muito bem posicionada. E mais um corte aí da Patrícia. Patrícia que é aquela primeira volante. Já vamos ter substituição do lado da Minas da Vila. A camisa 22 já está posicionada. O Carlinhos vai dizer já já quem entra e quem sai. Pastor Pierre achou por opção. A gente viu aqui que a camisa 7, né? Depois o Carlinhos vai dizer quem entra e quem saiu no time da Meninas da Vila. Já tem aí, Carlinhos? Atenção, Juliana tentou a finalização, mas... Quem entrou foi Bel com a número 18. E quem saiu, Carlos? Saiu a 7, Juliana. Juliana, 7. Saiu e entrou a Bel com o número 18. Então saiu a camisa 7, Juliana, e entrou a Bel, camisa 18. Vamos ver se com essa alteração a Minas da Vila consegue ter mais Geraldinho lá no ataque. Diga aí, Carlos. Informação do Garotas Itapetinguense. Na realidade, havia a escalação de Vanessa, só que Vanessinha foi, na hora final da escalação mesmo, quem entrou no lugar foi a Estela, com o número 18. Ah, beleza. Então, Vanessinha tá no banco. Vanessinha no banco e a Estela tá jogando. É por isso que... Está com a bola agora. É, por isso que é importante aqui a nossa audiência que estava cobrando, né, a Vanessinha, justamente por isso. Então a Estela foi a que sofreu a falta, eu estava chamando ela de Vanessa. Primeiro cartão amarelo aí do jogo já aplicado. A gente vê que com a entrada da Bel, Gustavo, tem duas jogadoras agora no setor de ataque. Será que agora vai ficar mais fácil para trabalhar essa bola do lado da Minas da Vila? Provavelmente, eu acho que o professor Pastor Pierre vai buscar espelhar o esquema da Garota Tapetinguense na 4-4-2, que aí vai ter mais opções de jogada no ataque e com certeza o esquema é muito bem equilibrado na defesa quanto no ataque. Então, essas são as palavras aí do nosso comentarista aqui, Gustavo. Lá vem a Garota Tapetinguense, a Estela foi pra dentro, fez o primeiro drible, fez o cruzamento buscando a Juliana. A Fabrícia furou, Juliana tem a opção do chute, limpou, não finalizou. Muito bem a defesa das meninas da Vila, já recuperou. A Duda saiu aqui pelo lado direito, tenta trabalhar com a Aissa, mas não conseguiu. Duda de novo.
afasta o final ali a garota tapetiguense. Lateral para meninas da Vila, que já vai ser cobrado. E aqui a gente tem mais mensagem, Gilberto Ramos. Estou aqui em Conquista ligado. Essa camisa 5 do garoto tapetiguense é de onde? É daqui mesmo da cidade, viu, Gilberto? Tá pisca. Rick Silva, qual é o nome da 20 de Itapetinga? Deve ser da garota tapetinguense. A 20 é a Bianca, a lateral esquerda. Gilberto Ramos, estou na torcida para as meninas da Vila. E o Gilberto Ramos também quer o Rafa na próxima competição. Lá vem a Aissa, tenta partir pela direita. Foi interceptada pela Samile. E é escanteio, o primeiro escanteio do jogo aqui. E é do lado da meninas da Vila. A Duda já está se posicionando aqui para fazer o cruzamento. Bora ver se a bola aérea do time da meninas da Vila vai surtir efeito. Duda já posicionada, fez o cruzamento, afasta a garota tapetinguense, mais uma vez aí a Samile. Estela recebeu, foi pra dentro, muito habilidosa a Estela. Reclamou de falta, mas o Uriel disse que não foi nada, a Fabrícia não fez falta. Segue o jogo aí a Leiliane. Bel recebe, fez o cruzamento, ficou fácil pra goleira Andressa. Aí, ó, mais uma vez, a nossa audiência aqui nos ajudando. A Hanna Santos disse que eu estou confundindo, né, a Layla com a Estela. E aí a Marisol completou dizendo que a Layla é a 6 e a Estela 18. Então, mais uma confirmação aqui de número, né? Que a Layla é a camisa 6 e a Estela camisa 18. Meninas da Vila no meio campo, tenta trabalhar, mas não consegue. Garoto tapetinguense faz a ligação direta, Duda consegue interceptar, lateral para garoto tapetinguense. E eu agradeço demais aí pelos comentários que só fazem ajudar aqui na transmissão. Duda ficou Geraldinho, sentindo ali. Diga aí, cara. Eu acho que é câimbra ali com a Duda, viu? É, então... Passou o Pierre, que já fez uma substituição, já colocou a Bel logo no início do primeiro tempo. Se tiver que gastar mais uma, vai ser complicado. Pisca recebe dentro da área, lá vai a Estela, afasta a defesa. Aliás, a Layla, né? E a gente hoje também terá o prêmio de craque da partida pro lado desse jogo, né? Nossa equipe aqui vai selecionar. Já tem o troféu aqui da melhor jogadora em campo dessa grande final aqui da segunda edição da Copa Virgínia Age. Pisca tenta a ligação, tentou, achou bem aí a camisa 7, Nandinha. Nandinha fintou, chutou. Que defesa da goleira Van! Primeira grande finalização aí do jogo. A Nandinha, de maneira perfeita, conseguiu tirar da esquerda para a direita de maneira rápida. Finalizou, defendeu aí a goleira Van. Escanteio para o lado da garota tapetinguense. Mais uma oportunidade aí que pode gerar perigo para meninas da Vila. Posicionada pelo cruzamento, lá vem a atleta da garota tapetinguense, cruzou, vamos ver, afasta meninas da Vila, falta de ataque. Uriel já marcou ali a falta na Fabrícia, camisa 5 de meninas da Vila. Posse de bola aí para meninas da Vila. TV Catolé, a TV oficial do esporte de Itapetinga. HN Net Fibra, o maior e melhor provedor de internet da região. Conecte-se já, 3261-1156. E a Bianca recebe aqui na lateral esquerda, faz o passe, recebe a Rafa. Rafa acha bem a Layla. Layla
buscou aqui na esquerda a Dudinha, mas a Duda só acompanhou, protegeu, lateral para Minas da Vila. No momento em que encerra o jogo, 26 minutos. O Carlinhos já acha aí alguma das meninas para a gente fazer a entrevista. Mas primeiro tempo bem movimentado, principalmente na reta final. E foi assim, batendo nas nossas expectativas, que já era de esperado, né, de ser uma grande final. E o Carlinhos já tem ali uma entrevistada. Vai lá, Carlinhos. Pode ser depois, não? Tomar isso, já estou aqui com a Estela, ela tranquila. Estela, o jogo realmente mostra que é uma grande decisão. Percebe-se que há um empenho mais pelo meio campo, vocês estão atacando muito e tudo, mas é um jogo que promete muito para o segundo tempo. Sim, a gente está correndo em busca do resultado e não podemos vacilar, porque é um adversário muito bom também, só que a gente está indo para cima e vamos conseguir a vitória, se Deus quiser. Tá certo, felicidade para você, obrigado. Pois é, todo mundo saiu rápido para descansar, porque afinal de contas o sol está daquele jeito, viu? Tá. Daqui a pouquinho jeito. Eu vou ver se eu consigo falar com alguém lá da equipe de Vinha da Vila, viu? Beleza. É, o sol para você também não tá fácil não, viu, Carlos? Ficar nessa lua aí. Faz parte. E aí, Gustavo, o que você achou desse primeiro tempo do jogo, né, entre Garoto Tapetinguense e Meninas da Vila? Primeiro tempo bem truncado. Garoto Tapetinguense conseguiu ter mais controle do jogo, uma boa posse de bola. As Meninas da Vila teve uma mudança ali durante o jogo. Provavelmente o professor Pierre vai vir com outro plano pro segundo tempo, para ver se consegue equilibrar o jogo e achar alguma oportunidade aí, que por enquanto só achou aquele lance na bola parada. Tentar controlar mais a bola, jogar pelas pontas, trabalhar no meio e criar oportunidade como está fazendo a Garota Tapetinguense. Isso aí, Gustavo. Encerrando aqui o intervalo, aliás, chamar o intervalo, né, do jogo. E já a gente volta aí pro segundo tempo dessa grande final. Vai ter ainda a entrevista, né, Carlinhos? Vai entrevistar a Van aí, que Van fez aqui. Uma defesa importantíssima. Tá chegando aqui próximo a gente nesse primeiro tempo. Van, jogo difícil, mas você fez uma defesa ali realmente que a torcida vibrou. Fala pra gente aí daquele momento. A gente sabe que é um jogo difícil, a gente tá jogando com a atual campeã. Então a gente sabe da responsabilidade, mas a gente sabe também que a gente tem um grande time para chegar na final e ser campeão, com todo o respeito. E eu não fiz mais do que eu pude fazer, que é defender o meu time e tentar levar esse título tão esperado pra gente. Tá certo, muito obrigado por dar o descanso. Pois é, a garota Van, que fez a defesa do jogo até agora, viu, desse primeiro tempo. Com certeza, viu, Carlos? Vamos para um rápido intervalo e já a gente volta aí com o segundo tempo dessa grande final. Campeonato Municipal 2023. Apoio Prefeitura. Olá, você conhece a história de Tapetinga? No começo, aqui era tudo mato. Até que em 1916, um homem chamado Augusto de Carvalho resolveu criar um pequeno vilarejo em sua fazenda, que ficava em umas terras bem bonitas, mas ainda bem vazias nesse pedacinho da Bahia. Abriu a mata, onde agora é a praça que leva seu nome. Preservou apenas umas pedras brancas, que deram origem ao nome desse lugarejo, Itatinga. Ali, as casas começaram a ser construídas e a vila de Itatinga começou a ser formada. A vila, que tinha um rio farto, um capim bom e um solo bem fértil, começou a atrair gente de todos os lugares. Logo, lá do centro, onde hoje é o nosso comércio, novas construções iam surgindo. Hoje, a cidade cresceu, se desenvolveu e o que não faltam são lugares incríveis para a gente conhecer. Pertinho de onde foram construídas as primeiras casas, agora tem a Praça Derivale, a Praça do Boi como muita gente conhece. Além de representar a nossa vocação de pecuária, a praça homenageia uma cidade da Califórnia com quem tínhamos um programa de intercâmbio. Andando mais um pouquinho, tem a rótula dos pioneiros, que homenageia aqueles que chegaram primeiro aqui, inclusive seu Bernardino, que chegou antes mesmo de Augusto de Carvalho. E a lagoa? Tem lugar melhor para correr, brincar, jogar bola e se divertir do que aquele? Dá para fazer piquenique, dar comida aos peixes, ver disputa de todos os tipos de esporte. E por falar em esporte, você conhece o Primaverão? Nosso estádio recebe muitas competições e já foi palco de conquistas da nossa seleção. Se quiser ver animais, a gente pode ir na matinha, que inclusive tá linda. Tem macaco, onça, avestruz, lhama.
Tem até uma cobra de mais de 7 metros de comprimento. E o tanto de ave que tem por lá é arara, tucano, pavão. E ainda tem parque, picolé, pipoca. Morar em Itapetinga é mesmo muito legal. Tem muita pracinha linda, tem igrejinha de pedra, a concha acústica. Tem um comércio bem diversificado, tem indústria, tem escola, tem universidade, tem um monte de coisa para explorar. E muito espaço para que todos possam viver muito felizes. Agora, conta pra gente o que você mais gosta em Itapetinga. Itapetinga, terra da pecuária, terra do calçado, terra de comércio, do seu José, da dona Maria Augusta, do Roberto, de cultura, da matinha e de um lindo pôr do sol. Terra de desenvolvimento. Há 70 anos, atrai e encanta todos que aqui passam. Sem dúvida, uma das cidades mais bonitas do interior da Bahia. Uma das melhores cidades para se viver. Eu vim para aqui menino, então eu estudei aqui, eu fiz boas amizades, eu me casei aqui, tenho meus filhos. Então tudo isso justifica porque eu amo essa cidade, né? Encanta gente de todo o Brasil, que vem ajudar a construir essa cidade gostosa de se viver. Eu não venho para daqui não. Eu me sinto itapetinguense, eu me sinto daqui. Eu não vou nem dizer eu me sinto baiano não, eu me sinto itapetinguense mesmo. Itapetinga é um polo regional, tem seu diferencial. É o resultado do trabalho de sua gente, que alinhada, batalha por seu sucesso. É motivo de grande orgulho fazer parte da família que deu origem à Itapetinga. Esse grande amor transmitido por meu avô, nós ainda hoje transmitimos aos nossos filhos. Eu que cresci em uma casa de itapetinguenses apaixonados por nossa terra. É este sentimento que hoje transmito aos meus filhos e que quero que todo itapetinguense transmita às suas futuras gerações. Parabéns, Itapetinga! Parabéns, Itapetinga! Parabéns, Itapetinga! Parabéns, Itapetinga, por seus 70 anos. Itapetinga, 70 anos. A gente ama, a gente cuida. Em 2020, começamos uma gestão cheia de desafios. O primeiro deles era fomentar o esporte, enquanto precisávamos manter o isolamento social. Promover saúde em um momento no qual sair de casa oferecia risco de adoecimento. Estávamos vivendo um momento pandêmico e vimos o que trazer para mobilizar as meninas e meninas do desporto. E aí surgiu a ideia do torneio de embaixadinhas virtual, onde os meninos eles nos enviavam os vídeos e a gente contabilizava essas embaixadinhas. Foram em média 50 vídeos encaminhados. O sucesso do torneio motivou a equipe a promover novas modalidades. Pensamos então em fazer o desafio de ciclismo também de forma virtual, respeitando as normas de biossegurança. A forma que o desafio foi proposto foi muito bom para manter esse distanciamento, porque dessa forma a gente pode fazer o desafio sem se preocupar em juntar um grupo grande, sair e fazer os treinamentos, os percursos e consegue manter uma forma. É dessa maneira que nessa pandemia que a gente consegue manter o equilíbrio de treinamento. O torneio de pênaltis conseguiu mobilizar os amantes do futebol sem ter que reunir dois times em um período que se pediu distanciamento. Foram 22 duplas inscritas no sistema de mata-mata. Também não faltou emoção no desafio das academias. A proposta era que praticantes de musculação disputassem entre eles quem faria, em um minuto, o maior número de repetições de supino e agachamento. Quando os casos de Covid começaram a diminuir e o isolamento social foi flexibilizado, nós ampliamos a nossa atuação, buscamos novas formas de fazer esporte em nossa cidade e trouxemos modalidades inéditas. O campeonato de canoagem foi uma das nossas grandes experiências. Desde 2019, que a gente está sem competir, Itapetinga abriu um cenário nacional de eventos, né, de 2021. Hoje a gente conseguiu realizar um sonho, né, um sonho para Itapetinga, para a gente. Com o espaço privilegiado, o Downhill também foi modalidade fomentada que conquistou novos adeptos e ofereceu maior visibilidade ao nosso município. O downhill é um esporte que consiste em você descer determinado trajeto em menor tempo. E se o objetivo era conquistar mais adeptos para esporte, a gente fomentou a prática esportiva também entre as mulheres. E a Copa Virgínia Age deu visibilidade e projeção ao talento delas. Itapetinga precisava disso, de mais incentivo para as mulheres. Itapetinga vem fazendo um movimento muito grande sobre o esporte, principalmente o esporte, né, feminino. O futevôlei também foi destaque estadual, quando apoiamos o Open Itapetinga. Estou perplexo com o tamanho desse grande evento. De fato, é um evento hoje muito bom, muito grande. A gente, como atleta, sempre procura ir nos melhores eventos
e eu tô rodando aí em alguns campeonatos do Brasil todo e essa estrutura aqui tá impecável. E teve incentivo também para a corrida, o vôlei, o handball, teve campeonato suburbano levando futebol para todos os cantos da cidade. E ainda jiu-jitsu, karatê. Além de do atrativo e das diversas modalidades, temos também um benefício maior, que é trazer o bem-estar e a qualidade de vida na prática do esporte. E, além de mais, trazemos o entretenimento, o lazer e trazendo também a comunidade para a prática do esporte. E teve cuidado com a saúde e o bem-estar em projetos como Ruas de Lazer e o Viver Bem Verão. O projeto ele tem o objetivo de buscar a melhoria da saúde, melhoria da autoestima, melhoria da saúde mental e física de cada um. Sem dúvida, a Secretaria de Esportes tem conseguido fomentar as diversas modalidades esportivas na nossa cidade e tem se tornado não apenas uma referência regional, mas uma referência estadual. Vamos seguir firmes, levando esporte, cultura e lazer para a nossa população. Olá, você conhece a história de Itapetinga? No começo, aqui era tudo mato. Até que em 1916, um homem chamado Augusto de Carvalho resolveu criar um pequeno vilarejo em sua fazenda, que ficava em umas terras bem bonitas, mas ainda bem vazias nesse pedacinho da Bahia. Abriu a mata, onde agora é a praça que leva seu nome. Preservou apenas umas pedras brancas, que deram origem ao nome desse lugarejo, Itatinga. Ali, as casas começaram a ser construídas e a vila de Itatinga começou a ser formada. A vila, que tinha um rio farto, um capim bom e um solo bem fértil, começou a atrair gente de todos os lugares. Logo, lá do centro, onde hoje é o nosso comércio, novas construções iam surgindo. Hoje, a cidade cresceu, se desenvolveu e o que não faltam são lugares incríveis para a gente conhecer. Pertinho de onde foram construídas as primeiras casas, agora tem a Praça Derivale, a Praça do Boi, como muita gente conhece. Estamos de volta aqui para o segundo tempo dessa grande final. Posse de bola voltará para Minas da Vila. Não houve nenhuma alteração por parte das duas equipes. Então, vamos manter o mesmo padrão. Uriel autorizou, bola rolando para esse segundo tempo. Aissa deu o pontapé. A Cidiane já fez a virada de jogo. Duda recebeu. Procura a opção ali, tenta... achar a Laura lá na frente, mas não conseguiu o passe. Interceptou mais uma vez Menina da Vila. Pode sair um contra-ataque ali da garota tapetinguense. Laila tenta o chapéu, não foi bem executado. Falta para a garota tapetinguense. Recebeu um encontrão ali. Bola parada que pode gerar perigo. Gerar a primeira chance aí nesse segundo tempo. A gente destaca que são 25 minutos, acabou... primeiro tempo nos 26, então mais 20 minutos nesse segundo tempo. Bola lançada, Juliana pode sair com a van, houve um encontrão ali, achei até falta ali, viu, Gustavo, porque a van já tinha o controle da bola, mas Uriel não marcou nada e Minas da Vila segue com a bola. Jogador de meio campo procura, mas aí a zagueira, a Brenda, né, conseguiu antecipar no momento em que a Estela fez o domínio, sofreu a falta. Posse de bola para a garota tapetinguense. A Isadora Amorim botou aqui, bora reagir, Raíssa, fazer o gol. Acho que ela estava querendo dizer a Aissa, né, que é a camisa 10 da Minas da Vila. Bola na área para a garota tapetinguense, intercepta a Fabrícia. Domínio ali da Bianca. Bianca tenta achar a Laila e a Laila estava impedida. Aliás, foi o primeiro impedimento da partida. As Minas estão bem posicionadas e não caindo na linha de impedimento da defesa adversária. Duda já está ali preparada, deixou a bola para Marielle. Marielle vai recomeçar o jogo. O Uriel já deu a autorização. O time da Minas da Vila avança um pouco. Chute para frente, Laura faz o domínio sozinha. Já está de frente pro seu campo de ataque. Deu na Duda. Duda foi travada pela Bianca. Bianca já de cabeça erguida fez um lançamento, mas deu falta ali na dividida entre a Bianca e a Duda. Fiquei na dúvida, achei até que tinha sido na bola, mas falta aí para Meninas da Vila. Pode pintar uma bola aérea que
ainda não teve eficácia de nenhum dos lados, né? Só teve aquele primeiro lance que a Aissa estava posicionada, mas a goleira Andressa conseguiu tirar de sul. A gente lembra que a garota tapetinguense é a atual campeã, venceu na última edição a equipe do Alfa por 2-0. É uma equipe que desde 1984 existe na nossa cidade, tem aí seus treinos marcados para terça e sexta, no horário das 8 horas. Então quem está acompanhando e tem o interesse de jogar futebol, só conversar com o professor Marão. Duda fez o levantamento, Aissa cabeceou, Andressa defendeu, soltou. A falta da defesa da garota tapetiguense. Laila escorou de cabeça, posse de bola ficou ali com o time da Minas da Vila, que tentou mandar de novo pro ataque, mas a garota tapetiguense intercepta. Recebe mais uma vez aqui a camisa 13, Cidiane. Cidiane conecta na Bel, mas a Bel foi interceptada. Geraldinho, pela Poli. Diga aí, Carlos. Lidiane é a 13. Lidiane, né? Já isso. Cidiane. Então temos aí tiro de meta. Goleira Andressa já vai recomeçar a bola, recomeçar o jogo. Devolver a posse para a garota itapetinguense. Mas a Samile já assumiu. Cobre o tiro de meta. Tá sozinha a Nandinha. Escorou bem aqui para a Pisca. Pisca tenta o lançamento. Lá vem a Juliana. O assistente não marcou nada. Juliana na cara do gol. Fintou. Chutou de esquerda. Para fora. Para fora. Passa perto. Para delírio aqui do Maron, da torcida. Primeira grande chance, hein, Gustavo, do jogo. E mais uma vez a Juliana recebendo da Pisca ali. Elas duas que têm um entrosamento muito grande aqui pelo lado da garota tapetinguense. Exatamente. O time das meninas da Vila está com a profundidade mais alta, que fica muito propício para tomar esses lançamentos. E tem que tomar cuidado, porque o contra-ataque é muito crucial da equipe da garota tapetinguense. Aí na reposição ali da Van, bola fora, a bola já vai cobrar o lateral, joga ali na Juliana, perdeu a posse de bola, mas é lateral ainda para a garota tapetinguense. A gente tem aqui o Gabriel Coreano, faltou ela aí, é Rafaela Gabriel, e o Jamerson mais uma vez colocando, né, que o treinador vai cair se não colocar a Vanessinha no jogo do time da garota tapetinguense. A Poli acabou errando ali no arremesso lateral, cometeu uma reversão e a Giovana já vai repor. Giovana cobrou, a Liliane afasta para frente, Bel recebe aqui no lado esquerdo, fez o domínio, não fez da maneira correta e é lateral para a garota tapetinguense. Poli mais uma vez vai cobrar lateral. Se de um lado a gente tem a garota tapetinguense, que é desde 1984, a Minas da Vila surgiu apenas em 2019, então representa a verdadeira base aqui da cidade de Tapetinga, com meninas mais jovens, né, que podem ainda render mais no futebol profissional, e um trabalho que vem sendo executado aí pelo Pastor Pierre. A garota tapetinguense que já tem um currículo muito grande, já foi bicampeã baiana, bicampeã municipal, campeã do Nordeste, campeã regional. É a atual campeã da Copa Virgínia Age, do Campeonato Municipal Feminino aqui de Tapetinga. Então não tem jeito, né? E lá vem a Juliana tentando mais uma vez. Foi interceptada pela Giovana e é escanteio pro lado da garota tapetinguense. A gente já vê a Brenda indo pra frente pra ir ajudar na bola parada ali do time da garota tapetinguense. Zagueira de número 4, a Pisca também já está posicionada na área. Jogadoras mais altas que tem como ponto forte também o jogo aéreo. E a Juliana vai tentar encontrar uma delas para sair na frente do placar. Lá vai a Juliana no cruzamento. Lançou na área. Tem a opção a Brenda, afasta a defesa da Minas da Vila, fez o domínio a Laila, chutou, tenta encaixar a Van, deu um certo susto ali
nas minas da vila, mas a Van segurou e já tentou a Bel. Bel tentou fazer o domínio, mas não conseguiu. Posse de bola ainda continua da Minas da Vila, né? Continuava. Depois do toque aqui da Poli, da garota tapetinguense, lateral para Minas da Vila. Giovana já está encostando aqui para fazer o arremesso. A gente já vê uma jogadora caída ali da Minas da Vila. O sol não tá fácil aqui, né? 1:06. Então não é brincadeira, viu? Essas meninas são as verdadeiras guerreiras. Elas já jogaram a semifinal hoje e em poucos minutos de descanso já entraram novamente em campo para executarem essa final, para ver quem vai ser a campeã da segunda edição aqui da segunda edição da Copa Virgínia Age. As Minas da Vila venceram por 6-0 de uma equipe aqui de Macarani. E a garota tapetinguense empatou por 0-0 com a equipe de Itabuna. E como tinha a vantagem, né, do empate, o garoto tapetinguense chegou na final. Mas a gente vê aqui, né, Gustavo? Geraldinho. Diga aí, Carlos. Vai entrar a Marielle, que foi um do destaque no ano passado, viu? É a 9. Ela entra, vai sair. Vamos olhar aqui quem o professor pretende tirar. Marielle, 9. 9, quem sai é a 11. Espera aí, viu? Vamos dar uma olhada aqui, que é tudo. O pessoal mudou muito aqui a escalação, viu? Um minuto aí. Beleza, Carlos. Quando você tiver a confirmação. As meninas da vila acabou sentindo ali. Saindo o Bel, viu? Que entrou há poucos instantes. Ah, é, a Bel, camisa 22, saiu, tava sendo uma jogadora de muito ativa, né, aqui pelo lado esquerdo de ataque, mas na trombada ali acabou levando a pior. E me confirma de novo a camisa 9, Carlinhos, é Marielle? Marielle Dias. Sim, obrigado. Isso! Olha bem, Marielle, saiu. Carlinhos. Marielle 9 entrou no lugar de Bel, número 22. Valeu, Carlos. E a gente já teve ali outro contato. Mais uma vez, a Minas da Vila sofrendo, né? É, a Geovana já está posicionada novamente para fazer um arremesso lateral. Cobrou. Já Geraldinho. Aí. Diga aí, Carlos. Você lembra que Marielle foi o destaque no ano passado, né? Na Copa Virgínia Age. Isso mesmo. Marielle, camisa 9, entrando. 9. E também tentando ajudar a Aissa, mais uma das artilheiras. Ela que vai tentar gerar perigo de ataque para Minas da Vila, que até então não conseguiu dar uma finalização forte, né, para testar aí a Andressa. A Estela tentou conectar ali na Juliana, mas tirou. E mais uma vez a gente vê sentindo ali do lado da Minas da Vila. Até o professor Maron entrou para... Inclusive está gritando aí, viu? Ela está realmente sentindo muitas dores. É, não é fácil. Um pouco diferente, viu? Quando você jogar uma partida assim, já dá um certo estresse na musculatura, mas vir de uma semifinal e logo em seguida fazer uma final é complicado, viu? E as meninas estão sendo bem resistentes. Já a Giovana aqui, ela sentiu um pouco, mas já tem fisioterapeuta próximo e tudo. É, a Giovana também já tirou a chuteira. E a gente vê outra jogadora da Minas da Vila também, até com mão no rosto ali. E bem provável que não continue. Provavelmente não. Inclusive está sendo tirada a chuteira dela. Mas já está mais tranquila, viu? É, o Pastor Pierre que já fez duas alterações. Uma no primeiro tempo para a entrada da Bel. E uma no segundo tempo para a saída da Bel e a entrada da Marielle. E agora isso, corre o risco agora de ter que fazer outra alteração. O Ezra já está entrando com a maca, né? O professor Hélio entrou para dar assistência, até o Jai também. Sobre a posição do professor aqui para falar sobre essa pode ser uma nova contusão, né, na equipe dele, mas ainda não se sabe de nada. Isso, até então a gente não viu nenhuma menina sendo chamada, né, Carlos, para ser substituída. Não, por enquanto não. Ele está em campo, mas ele não falou nada ainda sobre se terá nova substituição ou não. É, e a gente vê
os gritos aqui na arquibancada do professor Maron. Até mandou um beijo aqui, retribuindo o carinho da torcida que não para de gritar, o nosso Maron Leôncio, ele que é atual campeão aí da Copa Virgínia Age. E quem mandou mensagem também, Gustavo, foi Nélia Fernandes. Conhece aí, meu orgulho, esses meninos. Conhece, mas dá um beijo e um abraço pra ela. E ela meu aí. Pai também, Geraldão, lá assistindo. Isso aí. E não continuou mesmo a jogadora da Minas da Vila, saiu de maca. O quarto árbitro, o Jefinho e o Hélio contribuíram ali na retirada. E já já o Carlinhos vai dizer quem vai entrar do lado aí da Minas da Vila. LN Santos também tá mandando mensagem. Coloca minha filha Vanessinha, estou daqui de Quaracy acompanhando tudo. Então o pedido aí aqui, da Vanessinha não tá pouco não, viu Carlos, viu Gustavo? A Vanessinha tá sendo bem pedida, ela que é um dos principais destaques aqui da cidade. E o Maron tá segurando por enquanto no banco da garota tapetinguense. E a gente que tá aqui no estádio ainda não viu nenhum aquecimento aí das atletas. Calma aí, Carlos. Juliana fez o cruzamento, foi encaixou. Pode ir, Carlos. Laís Costa, número 15. Laís Costa. Equipe, isso, 15. Ela entrou, foi no lugar da Lidiane, foi, Leilani. Carlos? Leilani 8. Ai, Leiliane. Mas a Leiliane tá no meio campo ali no... Um minuto aqui, deixa eu confirmar aqui. Beleza. Momento em que a garota tapetinguense tenta fazer a transição ofensiva. A Poli vem pela direita. Trabalhou ali na Laila. Laila de primeira, mas ficou fácil ali pra Patrícia, que afastou. Patrícia não, a... Marielle afastou, tava sozinha ali, mas não quis forçar nada. E lateral pro time da garota tapetinguense. Juliana, principal destaque aí da Patrícia, que está aqui, saiu, viu? Patrícia. Então a camisa número 5, volante que tava fazendo uma marcação muito forte aí no primeiro tempo, no início também no segundo tempo. E saiu aí lesionada para a entrada da Laís Costa. Pois é, a Patrícia 5 foi que se machucou, viu? Beleza. E entrou a Laís Costa, camisa número 15. 15. É, lateral para garota tapetinguense. Poli fez o arremesso. Foi escorada ali, mas a Giovana conseguiu interceptar, chutou para frente. Tem ali a Laís Costa na marcação. Estela fez o domínio, protegeu, deixou na Poli. Poli tentou na Estela, não conseguiu. Laís intercepta e a Giovana completa o desarme. Marielle tentou fazer a jogada, não conseguiu. Giovana mais uma vez afasta. Lá vem a Aissa, trombou ali com a Brenda. Falta bem marcada na hora da disputa. E aí, Gustavo, você acha que... qual time está mais perto aí de fazer um gol nesse segundo tempo, nesses 15 minutos, já 16 de segundo tempo da partida? É, o time da garota tapetinguense está conseguindo trabalhar mais a bola. O time do Pastor Pierre teve muito azar também nas lesões. O time que começou no esquema 4-5-1, depois começou no segundo tempo no espécie de 4-2-3-1. E agora já está numa... Percebi ali um pouco 4-4-2, mas ainda vamos ver aí que é muitas mudanças. Pode mudar o esquema de jogo, soltar mais o time, retrancar um pouco. Vamos ver aí ao decorrer do jogo como é que vai sendo. É, tentando espelhar, né? O Maron começou 4-4-2 também, posicionando a Juliana e a Laila ali próximo da defesa da Minas da Vila. Então o Pastor Pierre tentou espelhar para ver se conseguia equilibrar, né? Não deixar a sua defesa sofrer e também conseguir gerar perigo na defesa adversária. A Brenda, que sofreu o contato da Ice ali, acabou saindo de campo, mas já está recuperada. Vai voltar. Já já o Uriel pede para voltar, né, Carlos? E a Vanessa não está... aquecendo nem nada, né, cara? Do lado da garota tapetinguense. Não, por enquanto não, viu? É, a Vanessa aqui
tá sendo bem pedido aqui nos comentários, ainda não conseguiu. Pisca tenta o lançamento na Laila, ficou fácil para a Van, que só encaixa. Van também que está sendo um dos grandes destaques dessa final. Não comprometeu, só colaborou do lado da Minas da Vila. Goleira muito segura aí e que já repôs a bola tentando achar a Aissa, mas interceptou muito bem ali a meio campista da Garota Tapetinguense. Ficou longo para a Estela, lateral aí que a Giovana já vai cobrar. A Neuma Santos mandando aqui, bora meninas da Vila. E a Daiane Carvalho, minha capita Pati, a melhor. Melhoras minha capita. Então desejando melhoras aí para a Patrícia, volante que estava fazendo um papel muito fundamental aqui no esquema do Pastor Pierre, por motivo de lesão, saiu para a entrada da Laís Costa. Lá vem a 8, Leiliane, tentou trabalhar na Marielle. Marielle que vai ser acionada aqui pela segunda vez. Tem a marcação da Estela, carrinho muito bem executado pela Estela, só bola. A Marielle conseguiu ainda deixar na Leiliane, afasta a Brenda, que gerou aí apenas lateral para Minas da Vila. TV Catolé, a TV do esporte Tapetinga. Prefeitura de Itapetinga, terra de desenvolvimento. Falta aí para garota itapetinguense. A Poli já vai fazer a cobrança. Leiliane não gostou da marcação, não. Nandinha tenta o lançamento. Juliana escorou de cabeça. Ficou fácil ali para a Duda, que só domina e chuta para frente. Interceptou muito bem ali a Samile. Samile, a Nandinha conseguiu ficar. Estela tentou achar a Juliana. E a zagueirona furou e a Juliana chegou. Juliana pode chutar, pode cruzar. Tocou, chegou a Laila. Teve um encontrão ali, mas o Uriel mandou seguir. Nandinha fez o domínio. Abriu na esquerda ali com a Bianca. Bianca recebe, trouxe para a esquerda, chutou e a Van encaixou. Mais uma chegada aí da garota tapetinguense, buscando o seu primeiro gol na partida, né, Gustavo? É, o time tá conseguindo chegar bem ali no ataque. E a goleira Van está bem segura, fez boas defesas. Lá vem a Juliana, pode finalizar, chutou. Que defesa da Van, no rebote é gol! Gol! É da garota tapetinguense! Nandinha no rebote! Aproveitou a finalização da Juliana no rebote gerado pela goleira Van. Nandinha de cabeça abre o placar. 1-0, garoto tapetinguense, fazendo aí o primeiro gol dessa final da Copa Virgínia Age. Aqui no replay da TV Catolé, a Juliana conseguiu finalizar. Esse aqui é o replay do lance anterior, né, que a gente está vendo. Mas a Nandinha chegando muito bem no ataque, né? E a gente está vendo agora a finalização da Juliana. Mas primeiro gol aí dessa final, gol da garota tapetinguense. Gustavo já vinha alertando, né, que se a garota tapetinguense conseguisse trabalhar a bola, chegaria melhor no ataque. E aí saiu o primeiro gol. Escreva aí, Gustavo, que só você viu nesse lance. É aquela frase, né? Pedra Mole chegou muito bem no ataque, estava pressionando bastante, tendo controle do jogo. E agora o Pastor Pierre vai ter que buscar substituições, soltar mais o time para buscar esse empate, que já está no finalzinho do jogo. Isso mesmo, e agora tem um escanteio ali que a Duda já vai cobrar. Pode chegar no empate aí da Meninas da Vila. Duda já vai fazer a cobrança. A gente vê que o time todo da garota tapetinguense voltou. Só a Laila tá no meio campo. Duda fez o cruzamento. Vai haver o cabeceio. Cabeceou, é gol! Gol! É da Meninas da Vila, Marielle. O Carlinhos já tinha alertado sobre o impacto da Marielle na Copa Virgínia Age da edição anterior. E agora a Marielle mais uma vez a destaque, mais uma vez fez gol, foi decisiva depois de um belíssimo cruzamento da Duda. Empate logo em seguida. É isso aí, meus amigos. A Copa Virgínia Age está emocionante, a torcida apoiando até o final. E mais uma vez, Gustavo, lá vinha de novo a Minas da Vila. Mas diga aí,
qual vai ser a história desse jogo nesses últimos minutos, já que são 22 minutos e saiu 2 gols aí em menos de 1 minuto. Que história, hein? Assim que saiu com a bola, teve um escanteio, conseguiu um gol de bola parada. Foi a forma que o time das meninas da Vila estava conseguindo chegar. Já tinha tido 2 lances perigosos de bolas paradas. E agora conseguiu uma bola cabeceada ali. Conseguiu fazer um belo gol. E agora a torcida está gritando aqui para a favor das meninas da Vila. E o psicológico é todo delas, viu? É, as lentes da TV Catulé tá mostrando aí como é que a torcida está... apoiando as meninas da Vila. De um lado aqui a gente tem a torcida da Garota Tapetinguense, do outro meninas da Vila. E é emoção até o final. A gente vai ter os acréscimos, né? Devido à lesão da Patrícia, das outras jogadoras que atrasaram um pouco o cronômetro. Mas o jogo tá muito emocionante e tá tudo aberto. Tem até comentários aqui, Carlinhos. Se possível, aí a Daiane tá perguntando notícias da Patrícia. Então, se você conseguir, aí você pode dizer na transmissão, viu? Pois é, tranquilo, ela já está ali junto às outras amigas, as outras colegas ali, mas sentindo, claro, que foi uma contusão rápida, mas está tudo bem já. Então, beleza. Graças então, a Deus tá tranquilo aí os parentes, né, os amigos, que ela tá bem ali, a Patrícia, viu? Então aí, ó, Daiane, a Patrícia tá beleza, recuperando ali, né? Porque o contato foi forte, mas não é nada de grave, não. O Mau Mau Rente, tranquilo. Pra cima, Garoto Tapetinguense. E o Ponto de Paz também perguntando sobre a situação da Patrícia, né? Mas já foi respondido aqui. Diga aí, Carlos. 6 minutos. 6 minutos de acréscimo, né? Vamos até 31 aí, já que são 25. Leonardo Souza aqui, Geraldo e Gustavo jogando duro na narração. Valeu, meu amigo, meu primo Léo aí, nos incentivando aqui e acompanhando essa grande final do futebol feminino da nossa cidade. A Issa recebe ali na ponta esquerda, chamou a Polo no mano a mano, tenta ali a jogada, a Polo encostou. Lá vai de novo a Aissa, marcação triplicada ali, Giovana recebe, trabalha atrás, foi muito forte o passe, complicou aí para a camisa número 13, né, a Lidiane, e não conseguiu pegar. Geraldinho. Diga aí, Carlos. É Aissa. Pois é, Aissa, é um nome, né, tô falando Aissa. Aissa. Valeu, Carlos. Tá mais que o russo, Aissa. Aissa. A Juliana tá aqui com a Poli. Juliana tenta achar a Laila. Zagueira do time da Minas da Vila consegue interceptar. Giovana trabalha aqui pela esquerda. Recebe a Lidiane. Tentou a Marielle. Ficou fácil pra Andressa. Andressa ali já repôs na Nandinha, né? A autora do gol da Garota Tapetinguense. Tentou um passe de trivela ali, mas a Duda interceptou. Já sobrou na Aissa. A Aissa fez o pivô, fez o giro, mas o passe foi errado. Nandinha já recuperou, deixou na Bianca. Bianca procurou a Laila lá na frente. Laila domina, mas a zagueira presente em todas as jogadas aí, a Marielle. Que zagueira, viu, Gustavo? E olha a dividida aqui. Isso aqui é final, viu, velho? O negócio tá... Sem bola perdida, as meninas estão disputando cada disputa aí e não tá mole não, viu, velho? Tem que entrar com o pé firme nessas disputas, não é? O jogo tá bem disputado. E continua aí. A Poli tentava, mas não conseguiu. Duda ali não se complicou, chutou pra frente. A Leiliane escorou de cabeça, Estela conseguiu o domínio. Diga aí, Carlos. Lembrando que a Marielle já jogou campeonato baiano e é lá do distrito de São José, viu? Beleza, o momento em que a Aissa chutou é o gol! Gol! Será o gol do título? Aissa! Camisa número 10 da Minas da Vila. Finalizou de fora da área para a história aqui da segunda Copa da edição da Copa Virgínia Age.
fez comemoração para a câmera, arriscou e fez um belíssimo gol. A Issa recebeu aqui na ponta esquerda, puxou para a direita, não teve marcação e finalizou. A Andressa tentou chegar, mas não foi possível. Golaço da Issa aí. Lá vinha a Bianca, finalizou, é o gol! Gol! Da garota itapetinguense! Bianca, número 20, tentou, estava ali na posição de cruzamento, mas finalizou. A Van não achou nada e já empatou novamente aqui, rapaz! Que final é essa, Gustavo? Final emocionante aqui no futebol feminino. Saindo vários gols. Bianca, número 20, empatou tudo. Será que eu vou sair com voz, Gustavo, nesse final de jogo aí? Vai sair não. Que final, digna de final mesmo. Belo jogo. E aí até falar aqui que o time das meninas da Vila ia ter que voltar pro 4-5-1 pra fazer aquela velha retranca. E agora o jogo tá empatado novamente. Deu tempo nem o time das meninas da Vila comemorar direito. E a Vanessa ali provavelmente vai entrar, caso tenha disputa de pênalti, ou então até desempatar no final. Isso mesmo, Gustavo. Você já antecipou aí. Notícia boa aí pro Jamerson e pra Nilma, né? Pra LN, que estavam cobrando a Vanessa. Vanessa entrou aí já pra tentar fazer a diferença nesse segundo tempo. Confirma aí pra gente as mudanças, Carlinhos. É o seguinte, saiu a Laila, 6, Laila, né? E entrou Vanessinha. Então a Vanessinha, número 11, entrou no lugar da 6, Laila. Laila também que jogou muito no primeiro tempo, fazendo várias jogadas individuais. E agora entrou aí a Vanessinha, camisa 11, que estava sendo muito pedida aqui pelos nossos telespectadores. Já teve a sua primeira participação aqui, acabou saindo com bola e tudo. Giovana já vai fazer o arremesso do lado da Minas da Vila. Recebeu de volta, tem a opção do cruzamento, trabalhou no meio com a Leiliane, deixou de novo na Giovana. Giovana trabalhou na Aissa. A Aissa foi desarmada pela Poli. Poli afasta. Domínio da Giovana ali não foi bom. E é lateral pro time da garota tapetinguense. A gente tem aqui a Stephanie, né? Coloca minha irmã Vanessinha. Vanessinha entrou. O Henrique Portela, melhor que final de Baianão, masculino. Tem também a Ramile Neves, que final, hein? O James também, que jogão. Ó, o Léo, sua fã Laurinha tá aqui ligadinha na telinha, cobrando a Lu, e a Luísa também está ligada. Um alô aí para minhas priminhas aí acompanhando. A Laura aí, que o carinho é grande por parte minha e dela. Stephanie Valentina também tá aqui na torcida pela titia Vanessinha. Bora, garoto tapetinguense. Rapaz, a torcida da Vanessinha tá grande, viu, velho? E falta ali da Minas da Vila. A garota tapetinguense já repôs a bola. Vanessinha dominou, tentou o passe ali de calcanhar, não chegou na Juliana. E mais uma vez a Marielle interceptando. Não, dessa vez foi a SUS 3. E pênalti, viu, Gustavo? Final de jogo, 2-2 nessa grande final. Carlinhos já vai trazer entrevistadas ali pra gente. Já tá encostando ali no atleta da garota tapetinguense. Quando tiver alguma pronta aí, pode nos acionar, Carlos. A palavra é sua aqui na TV Catolé. Pois é, já estou aqui com a Nandinha. Um golaço, mas a partida aí tornou empate e agora só pênalti. Foi corrido o jogo, foi pegado. Mas estamos aí, os pênaltis, Deus quiser, vai dar nós. Tamo junto aí. Tá certo. Valeu, obrigado. Boa sorte. Pois é, vamos tentar falar aqui com uma das meninas aqui da menina da Vila, né? Tentar chamar alguém aqui, viu? Todas elas muito cansadas. Marielle! Olha, vamos jogar agora, vamos! Deixa eu mostrar. A mina que tem a estrela aí, hein, cara? Pois é, vou falar aqui com Marielle. Marielle, aqui, estamos aqui nesse lado. Com toda a sua experiência, né, sabemos disso, você que já disputou outros campeonatos, entrou num momento preciso e a sua equipe conseguiu fazer o gol, mas no fim tem empate e agora só pênalti.
Rapaz, graças a... Oh, meu Deus, tô com vergonha de falar. Sério? Tranquilo, pode falar. Véi, eu tô muito feliz pra nossa equipe tá junto e vamos pra derrota dos pênaltis. E vamos ganhar, né? Com fé em Deus. Tô feliz, muito fiz gol. Os últimos gols. Aí é isso. Tá certo, felicidade pra você. Obrigada. Pois é, um pouco intranquila, ela considerou esse gol que tomou agora como uma derrota, mas que promete, né? Agora na disputa de pênalti, quem sabe ter um resultado favorável para a equipe dela. Essa aí foi a Marielle. Isso mesmo, Carlos. Acaba que o garoto tapetinguense, como fez um gol assim e encerrou o jogo, né? Tem, em teoria, a vantagem psicológica. Mas as meninas da Vila não tem que se abater, tem o apoio da torcida aqui e podem vir bem preparadas para essa disputa de pênalti. A Marielle teve o dedo do treinador, entrou e marcou, você já fez, já tinha feito o destaque do quão ela foi importante na última edição por lá das meninas da Vila e mais uma vez representou, marcando um belíssimo gol de cabeça. E aí, Gustavo, qual foi sua visão aí nesse segundo tempo? Principalmente na reta final, que tivemos 4 gols aí, um em seguida do outro. É importante a gente elogiar o time do Pastor Pierre, voltou melhor para o segundo tempo, principalmente ali a partir dos 10, 15 minutos. O time teve várias oportunidades. Assim que fez o segundo gol, estava bem psicologicamente, mas acabou tomando um gol assim em seguida. E agora vamos ver aí essa disputa de pênalti, que é as duas equipes. Conseguimos ver que estão numa gana para vencer. É, as duas equipes querem o título. O garoto tapetinguense quer manter, quer chegar no seu bicampeonato, manter como campeã da Copa Virginia Age. Já as Minas da Vila querem esse título inédito para sua carreira. Minas da Vila, que é desde 2019 aqui uma escolinha muito forte na nossa cidade. Já a garota tapetinguense tem uma tradição maior, né? Desde 1984, treinada sempre aí pelo professor Maron Leoncio, que os dois técnicos faltam entrar dentro de campo porque eles são bem, bem apegados, né, às suas equipes, e eles tratam essa final aqui com grande respeito, com grande importância. E não é à toa, né? Porque você começar a temporada já com um título grande desse aqui na nossa cidade, não é pouco. A torcida aqui, mais uma vez, dando o maior apoio para a Vanessinha, que entrou no segundo tempo, por lado da garota tapetinguense. É bem provável que ela bata também uma das penalidades. Então, torcida é o que não falta, né? O Jamerson, ó, a Eliane, a mãe dela. Tem também a irmã que está acompanhando. Então a Vanessinha, que está sendo bem assistida aí pelos seus familiares. O pessoal está dizendo aqui, né, da Marielle não está confiante pelo jeito que ela se posicionou na entrevista. Mas fez o gol da partida, Geraldo. Um dos gols do lado da Minas da Vila. Então também pode ser uma das que vai representar a Minas da Vila nas penalidades. Tem algum Geraldo, palpite, Gustavo? Diga aí, Carlinhos. É o seguinte, por parte das meninas da Vila, quem vai bater o pênalti? Pelo menos 5 iniciais, né? Duda, Giovana 6, Laura 14, Lidiane a 13 e Aissa 10. Beleza, cara. Então, as 5 cobradoras da Minas da Vila já estão escaladas aqui para a disputa. Isso. Vou tentar aqui falar com o professor Maron para ver se ele me diz quem vai bater os pênaltis por parte da equipe delas. Beleza, beleza. Quando você tiver aí, você pode dizer. Mas a gente pode... E dando nosso palpite aqui, Gustavo, é provável que a Juliana, né, uma das mais experientes, esteja. A Estela, Pisca, acho que a Bianca também é provável para entrar. Vanessinha e... A Nandinha também pode estar. E a Nandinha, né?
É, isso aí seria a nossa opinião aqui pelas 5 cobradoras. Do lado da Minas da Vila, achei que a Mariela ia entrar, mas o pessoal tinha dito ali sobre a falta de confiança dela nesse final, né? Pode ser também que o pastor Pierre sentiu isso dela e não a escalou para 5 cobranças iniciais do lado da Minas da Vila. A gente só espera aí pra ver quem será a campeã dessa edição. Pode dizer, Carlos. Pois é, vai começar com Juliana. Sim. Depois, Polly. São os batedores de pênalti, viu? Uhum. Bianca. Vamos procurar aqui a outra, a pessoa falou. Polly. E Vanessinha. Ah, o último pênalti é com Vanessinha, viu? Completou 5 aí? Repete, por favor, Carlos, que eu não consegui escutar. Juliana. Juliana. Bianca. Bianca. Polly. Deixa eu procurar aqui, confirmar com o professor. Polly, Vanessinha bate o último pênalti. Vanessinha bate o último. Isso. Colocou Bianca na lista aí, não já? Já. Juliana, Polly, Bianca, Vanessinha também. E quem? Vou procurar quem é o quinto aqui. Confirmar aqui com o professor, viu? Só falta um nome aqui. Vou só confirmar com ele aqui outra vez. Beleza. A gente já tá vendo ali as capitãs, né? Do lado da Minas da Vila, a Marielle. Do lado da garota tapetinguense, a Brenda. Vendo quem vai começar, qual... O lado sempre é o lado esquerdo aqui da tela, né? Da TV Catolé. Sempre as cobranças acontecem nesse gol. E a gente só precisa saber quem vai ser que vai iniciar nas cobranças. Geraldo. Pode dizer, Gustavo. Samile. Era o quinto nome da Garotas da Vila, viu? Quem, o quinto da garota tapetinguense é quem, Carlinhos? Garota tapetinguense, quinto, Samile. Ah, então a zagueira vai fechar aí, ó. Isso. E quem começa pela menina da Vila é a Laura, viu, 14. A gente já tá vendo ali a Laura, né? Então a Minas da Vila vai começar na disputa. Laura vai ser a primeira do lado da Minas da Vila. A goleira Andressa já está posicionada. Momento de muita tensão do lado da Minas da Vila. E também da garota tapetinguense. Mas a pressão acaba sendo sempre maior para quem vai cobrar. E agora, lá vai a Laura. Número 14. Jogou muito, né? Nos 50 minutos. 60. Com os acréscimos. Laura aqui fez um trabalho de meio campo muito importante do lado do pastor Pierre e agora vai iniciar. Tomou distância ali. Andressa preparada no gol. Laura posicionada, já está pela direita. Partiu Laura, bateu gol do lado da Minas da Vila. Então, primeira cobrança convertida. Laura marcou. A goleira Andressa até acertou o canto, mas a Laura bateu muito bem e conseguiu fazer o primeiro gol, que dá muita confiança para a menina da Vila. E agora a Juliana, principal jogadora da garota tapetinguense. A gente está vendo no replay a cobrança da Laura, muito tranquila. Fez até que parecia que ia cobrar de esquerda, né? Mas puxou, voltou aqui para andar pelo lado direito e cobrou muito bem. Juliana já posicionada, a Van tá lá no meio do gol. Juliana autorizada, partiu Juliana na cobrança, camisa 10 da garota tapetinguense, gol! Fez a reverência ali, a goleira Van nem saiu na foto, golaço aí da Juliana, 1-1 na disputa. Muita personalidade, hein? Muito tranquila pra bater. Isso mesmo, experiente.
News. Sou bem que a Juliana já jogou em diversos times fora aqui da nossa cidade. Então, tem gabarito, né? Agora a gente tem a Lidiane, do lado da Meninas da Vila. Camisa número 13, já está posicionada. A Andressa está lá no meio do gol, tenta atrapalhar de alguma maneira, entrar na mente ali da Lidiana. Lidiana canhota, autorizada, cobrou. Que golaço, rapaz. Repetiu o canto das cobradoras anteriores e guardou aí o segundo gol. Aquele pênalti perigoso no alto, pode ir pra fora no travessão, mas foi bem calculado ali, sem chance de defesa pra goleira. Diga aí, Carlos. Essas meninas estão dando aula de pênalti, viu? Há muitos profissionais por aí, viu? É, mole. Nossa. Elas podem dar aula aí pra muita gente, hein, Carlos? Sem dúvida, viu? E agora a Poli, do lado da garota petinguense. A gente tá vendo o replay aí do pênalti da Lidiane. Bateu no lado esquerdo alto. Poli autorizada. Foi devagar, bateu. Rapaz... Que golaço, viu? E ainda meteu uma marra ali ainda. Na hora da... Depois da cobrança. 2x2. Todas bateram no mesmo canto. E sempre batendo alto, né, Gustavo? Exato. Assim fica até complicado para as goleiras fazerem alguma defesa. É, a Poli, personalidade, tomou pouca distância e bateu muito bem, viu, velho? Agora a Issa vai fazer a cobrança. A Issa que fez o gol da virada da Minas da Vila, o 2x1, e agora pode fazer o 3x2 aqui na disputa de pênaltis. Autorizada já a Arissa, a Issa, a Andressa tá no gol, a Issa bateu, gol nas mãos da Andressa, mas a Andressa acabou falhando, e aí 3x2 para Minas da Vila. Mudou o canto, quase a goleira defendeu, mas pegou na parte superior da rede ali e conseguiu converter mais um pênalti aí para o time das Meninas da Vila. É, a Andressa teve a oportunidade em suas mãos, mas não conseguiu defender. 3x2, agora vem Bianca, camisa número 20. A gente está vendo o replay, a cobrança da Issa e a infelicidade da Andressa, que ficou revoltada por não ter feito a defesa. Autorizado já a Bianca. Chutou Bianca pra fora! Bianca chutou pra fora, desperdiçou. E isso aí já era vantagem para Minas da Vila agora, Gustavo. Exatamente, quis descolocar demais e acabou chutando pra fora. E agora tem chance de abrir dois gols de diferença, hein? É, e agora tá nas mãos aí da goleira Andressa de tentar empatar de novo a disputa, né, com a defesa. A Duda já tá vindo. A gente tá vendo aí no replay da TV Catolé a cobrança da Bianca, jogadora que fez o gol no tempo normal, e a goleira Vante até adiantado, né, se o gol sai ou se ela defende, ia ter que voltar, mas não aconteceu, chutou pra fora. Agora a Duda já foi autorizada, pode colocar a Minas da Vila mais à frente do placar. Duda foi na cobrança, chutou. Que cobrança, viu? Rapaz, as meninas da Vila estão demais, viu, Gustavo? Então, acho que tava treinando, hein? Porque pra tá batendo desse jeito, são com a cobrança em dia. É, e agora a gente sabe que tá 4x2. Se a zagueira Samir não fizer, né? Não converter, pode entregar já o título para as Minas da Vila, que será campeã dessa segunda edição. Samir, camisa 17, também fez uma grande partida nessa final. Já está autorizada, partiu Samir e bateu. Gol! Gol da garota tapetinguense. Está vivo ainda na disputa. 4x3. E agora vai vir a Giovana, lateral esquerda, que também vi com bons olhos aí a atuação da Giovana, muito segura, tanto no primeiro quanto no segundo tempo, e tem a oportunidade de dar o título, consagrar a sua bela atuação
com o título das Meninas da Vila, batendo a última cobrança. Responsabilidade, viu? Responsabilidade grande, viu, Carlos? Torcida tá aqui já apoiando, outra parte da torcida tá dizendo que vai perder. Então, vamos ver o que que Giovana vai fazer. Andressa posicionada, Giovana canhota. Lá vai Giovana, cobrou, bateu pra fora. E agora, garoto tapetinense segue na disputa, viu, Gustavo? É, chutamos acima do alvo. E agora, garoto tapetinense tem que converter a cobrança pra ver se tem chance aí de continuar na disputa. Agora a gente está tendo a Vanessinha, que foi a mais pedida aqui no nosso chat, pedindo para entrar e acabou entrando só no final do jogo e agora pode contribuir para a garota tapetinguense seguir na disputa do título, convertendo esse pênalti e indo para as alternadas, né? Tá 4-3 e pode chegar a 4-4. Lá vai a camisa número 11 aí, a Vanessinha. Atacante da garota tapetinguense, posicionada, cobrou pra fora! Meninas da Vila, final. Fica com o título da segunda edição da Copa Virgínia Age. 4-3 nos pênaltis, muita emoção aqui no estádio. Pastor Pierre já entrou. Ficou até uma dúvida ali se podia comemorar ou não. Agora oficialmente comemorou. E mais um título aqui no futebol feminino. Muita emoção, hein, Gustavo? Depois dessa grande final que aconteceu aqui no Primaverão. Isso, belo jogo. Uma vez começa ganhando, depois empata, vira o jogo, empata novamente. E as penalidades também, emoção, muita emoção, assim como tá no tempo muito, normal. Muito acabou grande sendo por aqui, uma responsabilidade muito. Passou, começa aqui com a gente, rapidinho. A emoção realmente é muito grande nessa segunda, não é? Na segunda Copa Virgínia Age. E o senhor parecia que não ia comemorar, depois voltou de vez, caiu ali, fala pra gente. Assim, é uma emoção porque, julgado por ser pastor, no instante eu tava aqui, tava torcida, algumas torcedoras, esse pastor é safado, e a gente aguentando, não se ofendendo, e aí, levar o nome do meu bairro, a Vila Isabel, né? Não participei da primeira, fiquei um pouco temeroso, mas agora eu vou participar de todas. Vou pra cima, e ano que vem vamos tentar o bicampeonato. Tá certo, professor, obrigado. Vou tentar falar aqui com as meninas aqui. Nesse momento elas estão partindo para uma oração, viu? Eu vou até respeitar aqui o momento das meninas, né, que estão indo para fazer uma oração de agradecimento. Muito choro, na realidade, né? Estão realmente muito emocionadas. Quanto à equipe do Garotas, lamentando, né, o fato da derrota. Mas é assim, né? Olha como estão, viu? Ô Geraldinho, é o seguinte, vou falar aqui com o Van, mais uma vez, né, Van? E aí, você, realmente, a equação da sua equipe foi maravilhosa, apesar de ter sido empate logo no jogo, os gols foram muito rápidos, mas a situação realmente foi muito brilhante. A gente sabia, como eu te falei, a gente sabia que esse era um time muito forte, o atual campeão vinha com toda a polpa. Mas graças a Deus, desde o início a gente entrou com o pé no chão, humildemente, passando por degrau e degrau. Sabíamos que ia ser difícil, mas não impossível, porque a gente também tem futebol. Tá certo, parabéns, pode comemorar com você aqui. Obrigado a vocês pelo apoio também. Obrigado. Geraldinho, vamos pra votação? Ô Carlinhos, e a nossa escolha aqui, a opinião minha de Gustavo, foi a própria Van que você entrevistou. Você também tá com a gente aí da craque da partida. Eu já ia falar a mesma coisa, viu? Aí eu vou convidá-la de novo, né? Pedir a Gilson ali pra pegar ali o troféu. Vou entregar aqui a Van de novo. Então, de maneira unânime, a Van vamos foi esperar eleita aqui, viu? Aqui. A craque da partida, né? Fez defesas muito importantes. Até mesmo no gol da Nandinha. Vou fazer a entrega pra ela, viu? Beleza. Beleza, galera. Ela fez uma defesaça no chute da Juliana, mas teve a infelicidade da Nandinha fazer o gol. Mas a Van foi muito, muito constante na partida. Mesmo que os pênaltis foram para fora, ela também tem seu mérito no título. Da Minas da Vila. Gostou, Gustavo, dessa final? Gostou da emoção dos pênaltis? Achou aí que
teria toda essa expectativa. Mas vamos lá fazer primeiro a premiação aí da Havan como craque da partida. Segunda Copa Virgínia Age de futebol feminino. Geraldo! Pode dizer, cara. É o seguinte, posso falar, né? É a terceira vez que eu te entrevisto, por incrível que pareça, né? E agora, dessa vez, é para te entregar essa premiação da TV Catolé. Nós escolhemos, né, a nossa equipe de esportes escolheu você como a melhor atleta dessa partida. Então tá aqui a tua premiação, tá? Mostra pra câmera ali. Então tá aí, parabéns pra você, viu? Barão, o último campeão, né, Barão? Garotas Itapetinguense recebendo o aplauso da galera. Que... Valeu, Marão, parabéns aí pelo. Eu só tenho que agradecer a Deus, primeiramente agradecer a Deus. Grande guerreiro. Grande agradecer Marão. A minha mãe, faz 8 meses que ela foi. E tudo que eu faço é pró a ela, é honrar ela, ela sempre me deu apoio. Eu só tenho que agradecer a Deus e a ela agora. Obrigado. Muito obrigado, muita emoção. Parabéns pela sua atuação. É emocionante, viu? Eu aqui fiquei emocionado junto com ela, já que ela fala da mãe dela, que há 8 meses está no céu. Então tá aí, a Havan fez um trabalho realmente magnífico nessa partida, defendeu quando era necessário, não é? Esteve sempre frente à equipe dela, mais experiente, e mostrou, por isso foi escolhida na TV Catolé como a melhor atleta dessa partida. Isso mesmo, cara. Foi, teve um papel fundamental, já tá fazendo registro. Se puder aí, Carlos, entrevistar o Marão também, que a equipe dele jogou demais nessa grande final. Geraldinho, agora eu vou falar aqui com o Marão. Professor, sendo abraçado aqui nesse momento, viu? Todo apoio. Professor, futebol tem dessas coisas, todo mundo sabe, o senhor é muito experiente nisso aí, faturou o ano passado, né? E dessa vez, o senhor... foi vice-campeão. Realmente aí, partidas aguerridas. Parabéns pela equipe do senhor. E mais uma vez está aí numa final desse campeonato. É, meu garoto, eu só tenho que agradecer vocês, né? Por esse trabalho que vocês vêm dando assistência ao futebol feminino. E nós sabemos ganhar e sabemos perder. Porque futebol somos assim. Tem que ganhar e tem que perder também. Não pode só ganhar, comemorar títulos. Tem que perder também para saber o título, o gosto da derrota. A garota Itapetinguense é um time celeiro de troféus, um time que tem muitos troféus nas costas, é bicampeão baiano, Copa do Nordeste, é campeão regional e tá um monte de título pelas costas por aí. Então nós estamos aí trabalhando, parabéns ao time de Pierre, foi campeão, né? E nós estamos aí, graças a Deus, vamos esperar o próximo vem pra gente trabalhar, pra ver o que vai fazer, tá bom? Acho que futebol tem desse jeito, né? Futebol, alguém perde, critica suas jogadoras. Não. Chamei todo mundo, apoiei, conversei com elas, abracei todos e falei que o primeiro culpado era eu. Eu tô feliz, cara. Tô feliz. 64 anos. Poxa, cara. Hoje, mais uma final. Aguentando tudo isso aqui, esse tranco todo. E tô feliz com o meu time. É muita coisa, mas é associação pra gente. Tá certo. E agora vai dar um abraço lá ao professor Pierre. Tá certo? Muito obrigado. Olha, vai se dirigindo para abraçar lá o professor Pierre. Liga a câmera ali, ó. Pega ali. Os professores que se encontram nesse momento. Meu amigo Davidson, meu amigo Ebert. Com muita felicidade. Tentar falar com mais alguém por aqui, viu? Beleza, Carlos. Se tiver mais alguém, final é festa, pode tudo, acionar aí. Procurar aqui a emoção de todas essas meninas. E aí, as palavras do Marão foram muito importantes. Marão, que é um cara diferenciado, 64 anos aí disso de idade. E assim, tem um trabalho de base, tanto no masculino e um trabalho também no feminino, muito importante na nossa cidade. Já revelou diversos jogadores. É, nos dois gêneros aqui, e mantém sempre, né, esse excelente desempenho. Chegou mais uma final. Ele citou os títulos que a garota tapetinguense já tem. A gente na transmissão sempre reforçando, né, de bicampeã baiana, bicampeã municipal, campeã do Nordeste, campeã regional. Eu vou tentar falar com a Patrícia só para tranquilizar todo mundo. É bom, viu, Carlos? Vamos dar uma andadinha só para você falar com a gente, já para tranquilizar até toda a sua família. Geraldinho! Pode dizer, cara. Pois é, eu não vou. Não, aqui já tá bom, a câmera já pega. Não é? Só para dar uma passada aqui. Tranquilizar,
Só para tranquilizar a tua família, tranquilizar todo mundo, já que houve uma preocupação na hora que você se contundiu ali. E mais aí, vencedora. Graças a Deus, eu louvo e agradeço sempre a Deus pela vitória, porque é Ele que nos capacita, que me capacita. É agradecer a toda a torcida, a minha equipe. É sim, tranquilizar a minha equipe Antônias lá de Guanambi, que ela ficou preocupada. Afinal, semana que vem eu tenho um campeonato para disputar, defendendo a minha camisa. Eu tô bem, semana que vem eu tô lá e eu honro e glória a Deus por essa vitória. Saí de Guanambi, viajei mais de 8 horas, peguei 3 ônibus para ser campeã aqui em Itapetinga também, né? Tá certo. Parabéns para você, boa viagem. Parabéns pelo título. Muito obrigada e parabenizar o campeonato aqui. É isso aí que a gente deve fazer, valorizar o feminino. A gente viu tanto a nossa equipe como as meninas vice-campeãs que o feminino tem muito futebol. Tem muita menina boa e vamos valorizar as meninas. Tá certo, Patrícia. Boa viagem. Obrigada. Pois é, ela é de Guanabi, viu? Portanto, tá aqui, veio disputar aqui e bom que, né, que conseguiu aí chegar a campeã aqui em nossa cidade. Vou tentar falar com mais alguém aqui, viu? Beleza, Carlos. Futebol é massa, além da prática esportiva, por todas essas histórias que sempre carrega, né? Porque viajar 8 horas, pegar 3 ônibus, não é mole não. Então jogar numa lua dessa, sair contundido. Olha, tem muitas fotos por aqui, viu? Uma história muito bonita. Se você conseguir chamar alguém que não tá tirando foto, viu? É, tem que registrar, Carlos. Postar no Instagram. A equipe movimenta muito o Instagram. Tava tendo até uma rifa lá de R$1 para fazer a compra. E o sorteio já estava marcado, se eu não me engano, era para estar marcado no dia 5 de março. Então a gente até convida para quem está acompanhando a transmissão para visitar o Instagram das meninas. Garoto Tapetinguense, você digitando no Instagram, aparece a página. Meninas da Vila também aparece. O Carlinhos está tentando ali a Leiliane, camisa número 8 do Caminhos da Vila. Vamos agora para a premiação, atenção que aí, TV Cantoré. Jogou, né, os 50, 60 minutos. Mas já estamos no aguardo aqui da premiação. Ela disse que é muito tímida, Geraldo. Pode, vice-campeã. Estou tentando falar com a Leiliane, ela é um destaque da partida e de repente, tímida. Estamos naquela câmera ali, fala pra gente da sua felicidade ao ganhar esse título. Pode virar, estamos aqui naquela câmera ali. A felicidade é extrema em poder ter ajudado a equipe, apesar da gente não ser daqui, né? Mas estamos satisfeitas com o resultado e que venham os próximos campeonatos. Sou de Lauro de Freitas, Salvador, Bahia. Lauro de Freitas, Salvador, Bahia, parabéns pra você, viu? Pois é. Agora sabe o que acontece? Muita timidez por parte dessas meninas, viu? A gente tenta falar, mas elas estão sempre correndo de um lado do outro. É normal, vou tentar, né, falar, cara, com mais alguém, vou buscar alguém aqui, viu? Eu tenta continuo ver até aqui tentando, da garota porque a timidez também, Carlos. Ganha atenção! Atenção aí, TV Catolé. Tenta vai ver começar a premiação. Alguma aqui, menina viu? Também, algum atleta individual, da garota tapetinguês. Que... Agora é a premiação, viu? Para a premiação. Beleza. Aqui. Você vai ditando pra gente daí, viu, Carlos? Emocionante, hein? Quem... Emocionante aí, pode ficar essa, tranquilo. Essa final. Quem tá sendo premiado. Todas as equipes participam, mas... O pessoal de Itabuna, o importante. Eu, Nápoles, tem muita gente participando. A gente tá vendo a festa da aqui, da Minas da Vila. Do estádio Primavera. De fora de Tapetinga, né? Isso é bom, tá crescendo o futebol feminino. Nem só no Brasil, mas regional também. E aí, várias garotas de fora vamos lá, tem destaque vamos lá aí. Fazer a primeira premiação aqui, artilheira da competição, Freitas, minha gente, Freitas, artilheira da competição. E o nosso produtor gols. É o salva Wilson, de palmas pra ela, gente, anunciando Isabela. Aí quem são, quem é a artilheira dessa competição. Atenção, TV Catolé, olha lá, TV, olha a menina premiada aí, vamos lá. Menina da Vila. É, Isabela, artilheira da competição com 5 gols. E meninas da Vila, chega pra cá, Isabela. É o Gilson, viu, que tá fazendo a parte. Vai receber aqui a premiação das mãos. Tá dando pra quem vai entregar o troféu, o secretário, então... Jailson Santana. Chega pra cá, Jailson, centraliza aí, beleza. Davidson, você chega pra cá, viu, TV? Jailson Santana entregando aqui o troféu para, né, Isabela que... com 5 gols. Meninas da Vila, artilheira aí com 5 gols. Parabéns, hein, Isabela? Abel que entrou no segundo tempo. Parabéns. Aliás, entrou no primeiro vamos tempo. Agora convidar se machucou e aí deu lugar para Marielle que fez o gol. Mais história bacana também construída aí na segunda
edição da Copa Virgínia. O gol mais lindo da competição é esse mesmo, Jailson? Melhor gol? Melhor gol. É a melhor goleira. Ah, melhor goleira. Ah, é que botou um gol. Melhor gol, melhor goleira. Melhor goleira. Melhor goleira. A melhor goleira da competição. Van. Meninas da Vila. Duas vezes premiado, hein, cara? Vamos convidar aqui pra fazer a entrega. Pois é, rapaz. Bel de Itabuna. Vai ter que ter uma... Dirigente de futebol feminino de Itabuna, chega pra uma cá, que vai prateleira fazer a entrega enorme da em casa aí pra pega caber lá, a medalha, Bel, caber troféu. Os dois troféus. E ela já levou o troféu da TV Catolé aqui, ó. Vai levar pra... Aqui, Bel. Aí, vamos lá. TV Catolé, fica mais aqui, TV. Aqui, ó. Chega mais pra cá. Isso, cola com os meninos aqui, ó. Aí, ó, recebendo a premiação. Fica aqui, TV Catolé. Aqui, ó. Aí no meio, senta aí, ó. É. Vamos lá, valeu, Bel. Valeu, Van. Parabéns, Van. Que troféu maravilhoso. E recebendo também aí o troféu da TV Catolé. Melhor goleiro aí, Van. E recebeu também o destaque, né? Saiu como melhor goleiro e melhor... Vamos lá! É, atleta da final. Melhor jogadora! TV Catolé, pela organização. Melhor jogadora da competição é a camisa 13 da equipe Lidiane. Cadê a Lidiane? Alô, Lidiane! Só deu meninas da vila, hein? Quem vai trazer, quem vai entregar? Hudson, diretor de esporte da secretaria. Diretor de esportes, entregando aí para Lidiane. Lidiane que. Parabéns, Lidiane! Melhor jogadora! E eleita melhor jogadora. Foi eleita da melhor competição. Jogadora aí. Manda um abraço ao nosso amigo João Modesto. Beleza! Que tá acompanhando aí. Muito obrigado, meu irmão, pela audiência. Acho que agora deve ser a vice-campeã, né? Entregar as medalhas aí para... Lembrando, viu, pessoal, que cada pessoa que vem aqui receber um troféu vai receber aí um Pix. É um Pix? De R$200. Só! Vai receber um Pix de R$200. Então, até agora, artilheira Bel, da Minas da Vila. Vamos lá, melhor vamos goleira fazer a entrega Van, aqui agora Meninas troféu, da Vila vice. E melhor jogadora... Tem a capitã aqui? Lidiane, também Meninas da Vila. Vamos convidar a e equipe vice-campeã menina, ou melhor, garotas itapetinense. Uma salva de palmas, parabéns pelo trabalho. Valeu, professor Maron. Vamos lá. Garotas itapetinense recebendo aí o título. O Nobrito perguntando vice-campeã. Se está ao vivo agora. Tá sim. Troféu de vice-campeã tá aí. Ocorrendo aí a premiação. Vice-campeã. 2-2 no é tempo normal. É a segunda edição da Copa Virgínia Arte. Parabéns, pessoal, pelo trabalho. Parabéns, Marão, você é guerreiro. Tá recebendo faz um aí as trabalho medalhas brilhante. De vice-campeã. Grandes revelações do futebol. Nós temos aí inúmeros nomes, né, Marão? Nós temos aí... Me lembre aqui, por favor. Rapaz, eu tô com um garoto de 12 anos. A galera que já se destacou aí. Ah, tem um Cacazinho lá no Grêmio, tem Dionísio no Vitória, Miller lá no Botafogo da Paraíba. Miller hoje tá no Esporte. Esporte? É, tá no Esporte, velho. É, graças a Deus, né? E tem também o Ala lá da Aluna lá. Miller? A Miller que tá no Botafogo da Paraíba? Ah, é Filipinho que tá no Esporte, perdão. O Ala que tá no Papa Minas agora, pro América de Minas de novo. E agora tem um menino Cruzeiro aí, que esse garoto tá com 12 anos, foi a revelação no torneio lá em Dubai. E esse garoto recebeu chuteira de ouro, recebeu um PlayStation valor de R$12 mil, foto com o Ronaldinho. E ele foi um jogador que ele arrebentou com o time do River. É, beleza. E aí esse garoto, rapaz, tá aí com 12 anos, já tem empresário. Beleza, beleza. Valeu, Maron. Vamos lá. Quem vai fazer a entrega aí do troféu? Fazer a entrega do troféu vice-campeã aí, que é a quem vai entregar? Joana, da Secretaria de Esportes, entregando o troféu de vice-campeã. Parabéns aí, galera. Capitã Brenda fazendo aí. É isso aí, pessoal. O troféu, né, e lembrando que a garota Itapetinguense aí que foi campeã da edição passada, né? É isso aí. Quanto é o valor? R$1.500, é isso mesmo. R$1.500 para o vice-campeão aí, ó.
Valeu, hein, Marom? O Pix vai ser gordo, hein? Vai tomar cervejinha, tá certo. Valeu, Marom. Parabéns, Marom. Você sabe que eu sou seu fã, né? Você sabe disso. Valeu! E agora, galera? A galera que tá ali na sombra, na boa, né, gente? Vocês, hein? Vamos convidar, então, em nome da Prefeitura de Itapetinga, em nome do prefeito Rodrigo Age, segunda edição da Copa Virgínia Age, realização da Prefeitura de Itapetinga, realização super especial através da Secretaria de Esportes, Turismo e Lazer. Vamos convidar agora para receber o título de campeã da segunda Copa Virgínia Age, meninas da Vila, chega pra cá! Chega pra cá, galera! Que festa, hein? Parabéns aí à Prefeitura de Itapetinga. Muitos elogios, viu, Jai? Pessoal de fora acompanhando no chat, o pessoal aqui também nas arquibancadas elogiando bastante. É isso aí, viu? Pessoal de Itabuna, cadê a Dani, né? É isso mesmo? Del, elogiando bastante aqui. Parabéns. Tá aqui a goleirona, levando 2 troféus e mais 200 pratas. Tá aí. Parabéns. Alô, Dani. Quem é Daniel? Daniel, põe a vinheta da abertura aí, Daniel. Põe a vinheta aí. Essa é mensagem muito bonita, viu, Jai? Parabéns aí. Vamos soltar. Antes de entregar aqui o troféu, solta essa vinheta aí, a primeira vinheta aí, Daniel. Prime sonorização. Cobertura total pela TV Catolé. Municipal hoje. Hoje não é. O prêmio aqui, melhor jogador semana que vem, nessa final, a da goleira aí do campeonato municipal masculino aqui de Itapetinga. Então hoje apenas a programação do futebol feminino com a segunda edição da Copa Virgínia. Solta essa mensagem aí. Conquistei tudo. E todo dia luto para vencer os mesmos adversários. Vencer a desigualdade, o preconceito. Vencer quem não acredita. O futebol feminino depende de vocês. Lágrimas? Esquece. Prefiro suor. E quando entro em campo, não é para ocupar o espaço de ninguém. É para criar o meu. Foi assim que cheguei até aqui. Porque se um dia o futuro era incerto, hoje ele é meu. Eu sou o futebol feminino. Em 2023, futebol feminino é aqui. Beleza, valeu, Del de Itabuna. Vamos agora, pessoal, mensagem linda aí, viu, Jai? Vamos agora entregar o secretário Jailson Santana entregando o troféu de campeãs, meninas da Vila, campeãs da segunda Copa Virgínia Age. Valeu, galera! Que festa, hein? Valeu! Parabéns! Uhul! Show! Meninas da Vila, a equipe campeã da segunda Copa Virgínia Age. Realização da Prefeitura de Itapetinga, Secretaria de Esportes, Turismo e Lazer, apoio da FIFA. Olha, Geraldinho, tá aí, né? Tô aqui, cara. Parabéns a Virtuales. Realmente um jogo que foi muito bom. Fazer aqui um agradecimento, né? Emocionante, porque muitas vezes você viu, os dois gols aconteceram de forma simultânea. Uma forma de que a equipe, tanto o garoto itapetinguense quanto o menino da Vila, mostraram que na hora que era necessário dar todo o gás, como se fala, né? Elas realmente foram e foram gols muito rápidos, né? Tanto o gol do início, né? O primeiro gol, o segundo gol por parte da equipe do Menino da Vila, e deu o que deu aí. Realmente um resultado que não se esperava que fosse até o final dos pênaltis, porque parecia que ia sair muitos gols, né? Mas o 2-2 foi um resultado justo. As duas equipes chegaram com todo o mérito a essa final. E mostraram que o futebol feminino
aqui em Itapetinga. Realmente é uma grande marca. Opa! E um belo trabalho realizado aí pela Secretaria de Esportes. Pois é. Isso aí, cara. Só... Tá vendo se acha ali? Vamos lá. É a mostra aí que tem que continuar. Beleza, hein? Tem que ter a terceira edição da Copa Virginiagem. Tem que ter... É a segunda também do Campeonato Municipal Feminino aqui na cidade. Que talento tem, trabalho bem feito tem. Equipes que são sérias, né, com a evolução das meninas aqui tem, os municípios também, circunvizinhos, tem esse tipo de trabalho, então não há motivos para não fazer várias edições aí dos campeonatos femininos. Aqui a gente viu um jogo de bola bastante proveitoso, né, para quem assistiu, para quem acompanhou. Segundo tempo, principalmente, como você disse, foi intensidade a todo momento. Gol atrás de gol. É tanto que minha voz nem deu pra descansar. Eu tinha que gritar toda hora. E só demonstrou aí como as equipes estavam dispostas a fazer gol. E agora pegar a palavra aqui do meu comentarista sobre o que ele achou aí. Sobre. Valeu, Nilson. Diga aí, Gustavo, qual foi sua avaliação sobre esse jogo em si, a experiência também tá aqui pela primeira vez nos comentários da TV Gatulano. Experiência muito boa, um jogo muito movimentado. E difícil também para você que estava narrando, que é uma correria muito grande. Primeiro tempo foi um pouco mais estudado, mais truncado. Mas segundo tempo, mudança de planos ali do Pastor Pierre, conseguiu entrar no jogo. Teve uma melhoria no segundo tempo. E o time de garoto Itapetinguense também não deixou mole. Empatou no finalzinho. Um belo jogo, digo de final mesmo. E um detalhe é que eu achei que colocaram a Vanessinha no final e pra decidir na disputa de pênalti, que é um pouco perigoso. Não tá muito quente no jogo. Poderia colocar a Juliana pra decidir, uma jogadora bem experiente. Poderia fazer uma troca aí que acho que podia ser crucial também. Beleza, vamos encerrar a transmissão, Carlos. Muito obrigado aí pela parceria de sempre. E pode dizer as suas palavras finais. O som apertou um pouco, hein? Na realidade, a gente viu aí uma grande festa, né? Não é que não foi mais garra, né? Talvez ela foi objetiva quando era necessário ser objetiva. Então esse que foi o ponto aí principal, o ponto que realmente deu gancho a essa equipe menina da Vila para chegar realmente e mostrar que nem sempre a grande favorita pode ser a vencedora, né? Mas parabéns aí à equipe aí do professor Maron, que realmente é uma equipe forte, uma equipe experiente, mas que mostrou realmente que quando é para partir para jogar bola, elas têm muita competência. Só que pênalti, você sabe como funciona, né? Pênalti é aquele momento em que você decide pela sorte, né? E quem bate, né? Mesmo você escolhendo as melhores, aqueles que você pensa que vai ter o resultado, mas nem bom. Nem sempre o melhor jogador é aquele que vai fazer o gol, né? Nós sabemos disso, várias partidas importantes, né? Não só de campeonato normal, mas também Copa do Mundo, né? Nós tivemos aí resultados como esse. Pênalti realmente é um ponto que tem que pensar muito. Sim, valeu, Carlos. Eu vou aproveitar já e já vou me despedir por aqui, mas quero parabenizar antes de tudo. Geraldo, parabéns pela transmissão, muito, muito, muito boa mesmo, não é? É a primeira vez, é a estreia, é assim mesmo. E quero aqui deixar aqui o meu coração exatamente para esse menino. Um menino talentoso, lembrando que ele foi o vencedor de embaixadinhas aqui, foi mais de 3 mil embaixadinhas no campeonato que aconteceu aí, não é? O Gustavinho aí, o Gustavo que é um dos melhores jogadores de FIFA da Bahia, viu gente? Então é aquele menino realmente que domina muito e joga futebol muito bem, tem esse detalhe, não é só isso não. Os comentários dele foram precisos, não é? Foram aqueles incisivos e mostrou realmente os pontos cruciais, tanto de uma equipe quanto a outra. Então, um orgulho para a sua família ter dois talentos realmente maravilhosos. Então, Gustavo, você sabe que eu sou seu fã. Parabéns, parabéns mesmo pelo seu trabalho, viu? E aí, claro,
Obrigado, meu Deus, por mais uma partida. Obrigado, meu Deus, por mais um trabalho. E parabéns à equipe de Menina da Vila, assim como também parabéns para a garota Itapetinguense. Até a próxima, mas eu acho que Gilson quer falar alguma coisa, viu? Vou procurar. Beleza. Por aqui, que ele quer. Vou chamar ali. Eu ia sair, mas já não deu mais. Pode ir, esperar ali pra gente. A imagem não, né? Já não, tá... Não, tudo bem. Então tá tranquilo. É só eu e você mesmo. Vai lá. Então, beleza. Vou despedir aqui de Gustavo agora. Valeu, Gustavo. E parabéns também pela participação hoje. Foi de última hora e mesmo assim administrou muito bem todo o nervosismo, a ansiedade. Você conhece de bola, né? Então não ia ser uma tarefa difícil, não. E um orgulho muito grande estar aqui dividindo a cabine com você. Parabéns e muito obrigado aí por ter aceitado o desafio. Valeu, Geraldo. Agradecer aí por todos os telespectadores que tiraram tempo para assistir. Agradecer aí pelo convite, foi muito bom. Um abraço aí a todos. E lembrando que esse menino tem apenas 14 anos, viu, gente? Pois é, com toda essa experiência ao falar de futebol, viu? Parabéns. Agradecer mesmo. Agradecer Carlinhos aí também pelos elogios, ele que sempre fazendo boas reportagens aí. Ele tá meio parado da bola, viu, Carlinhos? Mas tem que voltar. Pode aposentar com 14 anos, não. De forma nenhuma, né? É, e eu agradeço também a Deus pela oportunidade. Agradeço a Carlinhos, a Gustavo por dividirem aqui. A Gilson na produção, aos câmeras que tem um papel fundamental na transmissão. Na partida também, que as duas equipes jogaram muito. E a todos os telespectadores tiveram paciência e conseguiram também assistir a mais um aqui da TV Catolé. Mais um grande título aqui filmado por nós. E parabéns a Meninas da Vila pelo título, a Garota Tapetinguense pela final. E até a próxima, se Deus quiser. Um abraço aí e até o próximo jogo aí com o Campeonato Municipal, que voltaremos na semana que vem. Valeu! Valeu, tchau! Vai, pai.